Bom dia, caros CryptoLovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 280. Bom dia, galera. Bem-vindos aí. Espero que estejam super recarregados aí com a sua jarra de café, que eu tô ligado que é importantíssimo, né? Super necessário. Já vem chegando, vai arrumando um lugarzinho aí no nosso... nosso auditório virtual do Bloco Verso, né? Vai arrumando seu lugar. E vambora, que tem bastante conteúdo interessante hoje, coisas que aconteceram. Vamos falar sobre eleições, vamos falar até um monte de coisa. Mas eu já queria deixar um salve aí pra galera que chegou logo cedo, né? Edilson, bom dia. First, né? Bom dia. Quem mais? Kim Demonha. Já tá por aí, Kim. Piadista, mano. Essa... Meu Deus do céu, piadista. Despa, bom dia. Perrabras, salve, salve. Quem mais tá por aí? O Elber tá por aí já. André Julião, bom dia. Crypto Ninjas Co, bom dia também. Re235. Galera, tá chegando. O que que café já foi? Disquete. Ah, é, Boot toma café e come disquete. Eu tô ligado. É isso, né? Certeza que é isso, né? Se é o Despa, só pode ser isso, não podia ser diferente. E já deixando os recados aqui, ó, assim que chegamos a 450 inscritos, a gente abre o sorteio de mais uma hardware wallet, como esta aqui, ó, uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, edição limitada de lançamento, para que você possa guardar aí com toda a segurança suas criptomoedas, seu Bitcoin, as suas altcoins, seus tokens... E tudo, só shitcoins, putz, dogcoin, memecoin, todas essas tralhas aí que eu sei que você tem, você vai guardar com segurança com você ao invés de deixar em exchange. Pô, Ed, por quê? Porque em exchange eles podem te roubar, pode ser hackeada, pode ser bloqueada, pode ser confiscada, né? Pode ser confiscada também. Então, a melhor maneira é você guardar suas criptomoedas com você e é para isso que o Bitcoin foi criado. Bitcoin foi criado para que a gente possa eliminar os intermediários. Vou ganhar a próxima wallet. Não vai ganhar. O que chegou em casa não parece ser Ledger. Ai, mas é tanta história. Já chegou a Ledger. A Kim Demonha já ganhou a dela. Já recebeu, depois de muito tempo. Eu concordo, muito tempo. Mas no caso dela, os correios simplesmente falaram assim. Ninguém veio pegar, mandei de volta. O que a gente sabe que não é verdade. Até podia usar isso para zoar a Kim. Poderia, porque tá, tem a mensagem dos correios lá, eu posso usar do jeito que eu bem entender. O correio falou, a gente usa. Mas ele não avisou ninguém, cara. Simplesmente a gente sabe que não é, tipo, não, eles não entregaram. Chegou lá nos correios no Brasil, os caras simplesmente mandaram de volta com uma desculpa esfarrapada, né? E aí a gente esperou chegar aqui de novo, a gente viu se tá tudo certinho, aí a gente pegou e remeteu pra Kim. De novo. E agora chegou, né? Graças a São Odin, chegou lá, ainda bem, tá tudo certo no final das contas. Mas, pô, que palhaçada dos Correios, né? Junis, aloha, aloha, aloha. Então, se você quiser se inscrever aqui no Morning Crypto, para poder participar desses sorteios exclusivos para os membros, para poder não tomar AD, que eu tô ligado que, né, Twitch... convida você a tomar muito AD aí durante o stream, né? Durante a live. É coisas da Twitch, a gente sabe. Se você quiser minerar bloquitos mais rapidamente, se você quiser participar da DAO, né? Oh, tudo isso é bom, hein? É só se inscrever,
Você pode ter a sorte de ganhar um subgift da galera do chat, que às vezes eles dropam umas aí para quem está assistindo. Mas, se você quiser dar uma fortalecida no nosso trabalho, basta utilizar seu Amazon Prime. Você pode fazer isso gratuitamente. Esse Amazon Prime que você já tem, que te dá acesso a filmes, milhões, né, de filmes, músicas, séries, documentários, frete grátis, descontos, promoções, ainda te permite se inscrever gratuitamente aqui no canal, aqui, e participar dos nossos sorteios e ter tudo isso que eu falei. Mas você também pode se inscrever diretamente pela Twitch. R$7,90 por mês. Primeiros 30 dias de grátis. Não, não, na Twitch não. Não, era o Amazon Prime que dava 30 dias de graça. Não, esquece, esquece. É, esse aí assinou, tá assinado. É R$7,90, né? R$7,90. E também se torna membro do bloco diretamente pela Twitch aí. É isso, né? É cringe, eu esqueço. Eu tô velho, né? Dá um desconto. Bom, então. Recado, os dados, é isso de recado? É isso, os recados são esses. Esquecendo alguma coisa? Ah, é, você que tá. A produção falou aqui, ó. Produção lembrou. Você que tá aí no YouTube assistindo a gente, você pode assistir o programa ao vivo. Acontece todos os dias, às 8 da manhã, horário do Brasil. Aqui na Estônia é 2 da tarde. Para assistir todos os dias, ao vivo, participar, interagir diretamente de dentro desse chat maravilhoso, super sério, só faz questionamentos condizentes com a pauta, não alastram, você não corre o risco de ser escamado, não tem facções, não tem clãs, não tem grupos, sei lá, de pessoas E ainda ganhar Satoshi. diversas que vão tentar empurrar algum tipo de shitcoin para você, a troca de pizza e biscoito. Não tem esse tipo de coisa. O nosso chat é super sério, isso aqui acontece, né? É uma discussão super saudável, né? É tudo mentira. Mas vem aí que você vai se divertir pra caramba. Esquece o chat. Vamos só assistir o programa e interage comigo. Esquece o chat que eles são perigosos, tá? Vou falar a real. Você que tá Eles são vislau de a perigosos. gravação, vem torcer pela Shiba ao vivo. Olha lá, mano, eu falo, cara. É dar uma vacilada, os caras soltam as asinhas, né, mano? Põe as asinhas de fora. Inacreditável, inacreditável. E começando o Paga Marreco de hoje, a gente vai começar aqui com uma das maiores, né? Vai, cadê? Qual é a altcoin fitness? Aquela que vai todo dia à academia ou pelo menos faz um cardio? Qual é a Bitcoin Fitness? Mano. Mano. Assim, na boa. Na boa. Não tá sem áudio? Como assim tá sem áudio? Não tá dando pra escutar o áudio dela? Dia, você sabe qual é? Pera aí, não é possível. Não tá dando pra escutar? Não, cara, que é isso? Que mancada. Agora tá rolando? Ah, não. Momento Vou aumentar no talo piadinha. aqui, ó. Você sabe qual é a altcoin fitness? Aquela que vai todo dia à academia ou pelo menos faz um cardio? Você sabe? Olha a Não performance da sabe? indivídua. É a Litecoin. Momento piadinha. Pois é, pois é, pois é. É isso que a gente tem que sofrer com a internet. É por isso que a internet existe, é o tipo de coisa que a gente tem que passar na internet, porque, cara, eu vou te contar. Eu vou te contar, viu? Mas vamos lá pagar o Marreco pra valer agora, porque assim, ela até virou. Ela me marcou ainda, essa safada me marcou. E falou assim: ah, piada pra você na live. Eu falei: não, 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 não. Eu vou mostrar. As pessoas precisam tomar conhecimento do que está sendo feito no Instagram, né? Isso aqui é obra da Kindemonha. Pra quem não sabe, esta é a Kindemonha. O Instagram dela é Criptodeusa. Então sigam lá, se vocês são adeptos desse tipo, né? De entretenimento, tá aí. Não, brincadeiras à parte, tem um monte de conteúdo legal lá no canal dela, mas de vez em quando isso acontece. Assim, é internet, a terra é livre, né? A gente procura não julgar as pessoas. Mentira, julgo sim, julgo pra cacete, né? Mas tudo bem.
Tudo bem, cada um com seus perreps, né? Assim, a gente não sabe o que de repente ela passou na vida e aconteceu isso, né? Mas tudo bem, assim, tem conteúdos, a gente tem que dar um desconto, porque tem conteúdos que são muito bons. Tem conteúdos que são muito bons, né? Então, tá aí. Vamos lá pagar uma marreco pra valer agora, né? Tá aí. Ela ainda me marcou e falou: Ó, pra você falar lá. Eu falei: Não, cara, vou fazer melhor. Eu vou mostrar para as pessoas verem o tipo de meliante que habita esse chat. Pois é, tipo de meliante. Tem uma facção inteira de meliantes dessa raça aí. Avaliando os inscritos 8 horas da manhã. Pois é, cara. Pois é, tem coisas que são mais fortes do que eu. E eu não ia passar por isso sozinho, né? Então, quem tá aí no chat teve que assistir também e saber o que eu passo, o que eu sofro. Sabe o que é pior? Essa pessoa, este ser humaninho, virou uma enciclopédia ambulante de piadas cripto. Uma enciclopédia ambulante. Pois é, né? Mas tá aí. Bom, no Paga Marreco de hoje a gente ficou de ver a variação da Doge, se ela seria positiva ou negativa. Foram 2.010 bloquitos, 44% achou que estaria positivo, 56% achou que estaria negativo. Cadê meu áudio? Ah, tá aí. Então, vamos descobrir já em que pé que ficou a Doge. Que rufem os tambores. Menos 3,57%. Bom dia, Cromwell. Bom dia. Então, mano, caiu. Aparentemente, né? Shark Tank falando da Doge não tem o mesmo efeito que o patrono. Aparentemente. Então a Doge caiu. Quem apostou em negativo se deu bem. Quem apostou em positivo se deu mal, né? Então, paga marreco. Passe os seus bloquitos. Desde pago. Ti Franca, bom dia também. Bom dia. Ti França. Ti França, é França, né? Ti França, bom dia também. Vamos dizer. Cadê o tio Musk? Ah, ele tá quietinho, né? Esses dias. Ele tá quietinho. Ele deve estar tá resolvendo umas treta feia lá com essas histórias aí de compra Twitter, não compra Twitter, não compra mais Twitter, paga multa. Mas ele voltou esses dias aí falando ainda que se o Twitter apresentasse todos os dados que ele solicitou, ele compraria. Ele falou aí esses dias, um dia desses aí, tava falando ainda, né? Você sabe como que é, né? Sabe como que é. E se você permanecer aqui até o final da live, no finalzinho da live, a gente vai fazer o nosso tradicional sorteio de Satoshis. Para isso, basta estar presente no chat, escrever Satoshitos em algum momento da live que você estará automaticamente inscrito. Só lembrando que eu esqueci de aqui a anti-spam, né? Anti-spam habilitado. Então, para evitar spam, obviamente, escreve só uma vez. Escreveu uma vezinha, Satoshitos, já vai marcar aqui uma bolinha azul aqui do lado, tá? E aí você já pode concorrer, né? Então, quer fazer um teste? Alguém aí do chat escreve Satoshi. Ó, o Junis TV mandou Satoshitos ali no chat. Já apareceu aqui, ó. Tá inscrito. Tá inscrito, né? Se mandar de novo, acho que ele tira. Junis, escreve Satoshitos de novo. Se ele tirar, eu coloco aqui para você. Não vou sacanear, tá? Manda ver aí. Escreve Satoshitos aí. Só o Junis, que é o que eu tô vendo aqui na tela. Se for, eu tenho que me complica, né? Manda lá. Ó, Ferrabras já mandou, Rico já mandou. Cadê o WB? BB, o Elber mandou também. A Miriam escreveu Satoshitos. Cadê a Miriam? Escreveu Satoshitos aí. Mandou. Miriam escreveu de novo Satoshitos. Aí o bot tirou. Ó, bot. Né? Ó. Mandou Satoshi uma vez, ele escreveu, mandou Satoshi de novo, aí o bot tira e aí você tá taxado, né? Então é assim que é a vida. Assim que é a vida.
né? Faz parte, né? Mas é para evitar aí muitos, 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 spam. Ah, o termo é spam. O bot, esse bot, ele é, esse é. Ninja da aldeia, bem-vindo, Oi, bom dia. Bot arrogante, pois é. É, fica rico. Tem uma coisa que eu aprendi na vida, é não arrumar treta com bot. Os bots, eles são implacáveis, muitas vezes, né? Os bots são implacáveis. Então não treta com bot não, cara, não é bom, não é bom. Vamos para a pauta de hoje. Podemos escrever no início da live, já que vale para o final? Pode, pode. Não precisa ser lá na hora, não. Escreveu no início da live, tá, já está inscrito já. Tá valendo, né? Então, olha só. A gente vai falar sobre governos reguladores. Vamos falar de Brasil. Vamos falar de notícias de mercado. Vamos falar da nossa REC na Curve. Vamos falar aí, voltar no assunto do Tornado Cash. Vamos voltar no assunto do Tornado Cash. Vamos falar de Ethereum, Merge, Pós-Merge, Forks e tudo isso de treta que está acontecendo no ecossistema do Ethereum neste momento. Vamos falar de Vitalik, vamos falar de Tether, vamos falar de Circle. É isso, vamos falar de NFTs, vamos falar de metaversos, vamos falar de DAOs. Se a conexão cair, tem que escrever Satoshitsu novamente? Não, se a sua conexão cair, não tem problema nenhum, tá inscrito. Se a minha conexão cair e eu tiver que rebootar o computador, sim. Mas se eu não precisar rebootar o computador e essa tela eu não apertar mais F5, se eu apertar F5 tem, zoa porque ele reseta tudo, né? Se eu apertar F5 aqui, já era. Se continuar do jeito que tá, não tem problema, escreveu uma vez, vai, né? É muito raro, acho que essa de eu apertar F5 por engano aconteceu uma vez só. Da live cair de vez em quando acontece. É raro, mas acontece. Mas aí, e rebootar o computador também é super raro. Tá? Mas tá beleza. Né? Nossa, eu não entendi nada, Ninja da Aldeia. Uma pessoa boa, você pode me ajudar no fundo For Nacional da Leste? Você e Larie me conhecer como trabalho, por favor. Então, eu não sei se... parece bot, tá spamando esse... Pô, aí que você dificulta a nossa vida, né, Ninja da Aldeia? Aqui, né? A gente é um canal de informação aí, né? Sem bagunça, né? Sem bagunça, não tem nem sentido. O chat costuma ajudar muito a pessoa que realmente necessita, né? Mas aí se for alastrar, aí sabe como que é, né? Tem uns moderadores aí que já tem um dedo mole pra banca e desce, escorrega, né? Escorrega. E aí vai, né? Bom, então vamos lá começar pelas notícias de hoje. Vamos falar de votação no Brasil. Olha só que interessante, saiu uma notícia ontem lá na news.bitcoin.com falando sobre as votações no Brasil que poderiam acontecer em blockchain. Isso é bem interessante sair em mídia internacional, né, falando que o próprio TSE já declarou que está estudando blockchain como tecnologia para fazer a organização dos votos, né, da eleição como um todo. E... uma parte interessante, ó, quem falou isso foi o Célio. O Célio é uma das pessoas com quem a gente, inclusive, estava lidando lá dentro do governo, que, né, estava modernizando, estava à frente dessa modernização do sistema eleitoral brasileiro, e que a gente teve contato lá na época, em 2020, quando houveram as eleições municipais no Brasil, onde a Original Mai foi convidada a participar do processo, executando uma eleição em paralelo durante o período eleitoral. Então, a gente tinha um stand lá na Mackenzie, a pessoa votava lá dentro, na urna, tudo igualzinho, e depois ela vinha para o stand para fazer uma simulação de voto. Eram candidatos fictícios, era tudo fictício, mas a pessoa podia votar pelo celular ou pelo tablet, tendo uma experiência completa de voto à distância. Voto remoto, assim como é aqui na Estônia, onde as pessoas votam pelo computador,
Né? A Original My desenvolveu um protocolo de voto, na verdade eu escrevi de 2018 para 2019, um protocolo de voto, de voto secreto em blockchain público. E esse protocolo, ele ainda não está completamente implementado, é óbvio, né? A gente não teve nem funding para isso, mas a gente tem uma outra plataforma também, open source, toda a... já em português, tudo certinho. Vai ser em blockchain desenhada a mantida pelo poder público? Edio 6F, Edio 6F é, então... vai ter sigilo de 100 anos? É, a proteção do voto é o sigilo de 100 anos, né? chega o presida e fala assim, sigilo de 100 anos do voto! Aí tá valendo, né? Pô, pois sigilo de 100 anos ninguém pode abrir, não é isso? Não é isso que acontece? Mandou sigilo de 100 anos, não pode abrir. Então, é isso. Não, não é isso. Não é isso, né? A gente desenvolveu lá, tem o protocolo, que é o HEL, que é voz em estoniano. Esse protocolo é open source, aberto e tal. Lendo esse artigo, eu gostei, porque ele fala aqui coisas que eu passei para eles, né? Por exemplo, tudo isso aqui é termo que eu acabei passando para eles. Voto com criptografia de ponta a ponta, criptografia pós-quântica, mas isso aqui é bobeira, né? Chaves compartilhadas, até aquele momento eles não tinham nenhum sistema, não tinham visto nenhum sistema que permitia chaves compartilhadas, e eles comentaram, inclusive, que nem o da Microsoft permitia. Eu falei, cara, é muito legal isso que você está apresentando, essa ideia de chaves compartilhadas, para no momento do fechamento da eleição, os partidos fiscais, seja lá quem for, as pessoas escolhidas lá, cada uma com uma chave, elas vão lá, depositam as suas chaves e só aí automaticamente o sistema computa os votos e exibe o resultado a partir de chaves criptográficas compartilhadas. E o nosso sistema, a gente mostrou isso, como funciona, e é super interessante, fomos os únicos a mostrar esse processo lá. Né? Então, é legal porque eles trazem o tema de volta à tona, e a Original My, eles inclusive agradeceram muito pela quantidade de informações que eu pude compartilhar sobre o sistema e como deveria funcionar, né, a partir de estudos e tal. O HEL, ele tem um paper, ele está lá no meu GitHub, se você procurar lá HEL, você vai achar no meu GitHub, tem um paper, explica lá bonitinho e tal, mas é um protocolo. É uma prova de conceito para um protocolo, né? Esse protocolo, ele é implementado em cima de uma aplicação. A gente tem uma aplicação rodando, tem o protocolo, eles não estão 100% integrados ainda, mas para fins de prova de conceito funciona maravilhosamente bem, né? Então ele conta aqui, inclusive, que na própria Venezuela, o autor desse artigo aqui é um venezuelano. E ele conta que na própria Venezuela houve uma empresa chamada Votes, de voto em blockchain, que ajudou lá nas eleições da própria Venezuela, e que eles ajudam a organizar. Foi referendo, né? Não foi voto. Ela esteve envolvida em eleições em outros países, mas na Venezuela ajudou a organizar um referendo não oficial contra, né, Nicolás Maduro, o atual presidente lá. Interessante. E aí, eu queria trazer para vocês e compartilhar um vídeo onde eu fui convidado a participar, foi minha segunda participação no Fantástico, né? Vamos ver se ela vai funcionar. Foi minha segunda participação no Fantástico, uma reportagem que o Fantástico apresentou sobre as eleições do futuro, e vocês vão perceber a nossa participação lá. Né, só para comentar, porque é dado histórico, né? Isso aqui para a gente, que honra participar do Fantástico, que honra poder contribuir e levar informação de qualidade. Não que a informação, eu tenho informação de qualidade, mas pelo menos eu sou esforçado, né, em levar informação de qualidade para a população em geral. Acho que vale a gente assistir aqui, porque foi bem legal. Vamos ver se vai rodar, né? Entre o play. Agora olha só que coisa, Bonner. A gente fala com tanto orgulho, né, da urna eletrônica, que facilita muito o processo eleitoral brasileiro, pois eleitores de três cidades tiveram uma experiência diferente hoje. Eles participaram de um teste com aplicativos que podem um dia
viabilizar uma eleição pela internet no Brasil. Já pensou? Mas quais são os benefícios e as dificuldades dessa inovação? Será que teremos um novo capítulo na história do voto no país? Será? Eu sou um dos quase 150 milhões de brasileiros aptos a ir às urnas hoje para decidir quem vai governar as nossas cidades. Mas para poder votar, eu tive que me programar. Tive que estar na cidade onde eu sou inscrito, vir até o colégio e tive que me preocupar com a minha saúde em meio à pandemia. Mas e se desse para eu exercer o meu direito de um jeito muito mais simples? Dá para votar no bicho-papão, no lobisomem. Ou numa chapa com o boto cor-de-rosa e o boi-tatá. Olá, quem que é? Mas não é uma brincadeira, é um exercício de cidadania, uma simulação do Tribunal Superior Eleitoral, que estuda a viabilidade de realizar eleições pela internet. Você não precisa pelo computador, sair de casa, pelo celular. Seria até melhor. Tem pessoas que você vê andando por aqui com dificuldade e que fazem questão de votar. Então, isso ajudaria muita gente. Quanto mais fácil a gente facilitar os votos, mais pessoas vão poder votar. É bem mais prático. Não precisa estar vindo aqui para votar. Você pode fazer online. 26 empresas criaram aplicativos a partir de 4 requisitos. Identificar o eleitor, contabilizar o voto apenas uma vez, garantir o sigilo do voto e incluir mecanismos de transparência e auditoria. Mais importante, a internet oferece mecanismos diversos de participação e até modelos de uma democracia direta em algumas matérias. Nós precisamos aproveitar ao máximo as potencialidades da internet para aumentar a participação das pessoas. Hoje, os aplicativos foram testados em sessões eleitorais de 3 cidades. Valparaíso de Goiás, onde o ministro Luiz Roberto Barroso participou da demonstração, Curitiba e aqui em São Paulo. Caso a eleição online se mostre possível, abrirá um novo capítulo da longa história do voto no Brasil. A primeira experiência foi logo no início do Império. Sempre se votou no período colonial. Desde o tempo do Império, as câmaras municipais eram eleitas. Eleição universal com mulheres, negros, indígenas e analfabetos só no século XX. Tivemos a época do voto impresso e as denúncias de adulteração de cédulas. Foi uma sucessão de votos, uma dúzia de votos, com a mesma letra, dando a ideia flagrante que foi feita pela mesma pessoa. Em 1996, vieram as urnas eletrônicas. Um barulhinho simpático e lá se foi o voto para dentro da máquina. Ajudaram a consolidar a nossa democracia na medida em que eliminaram as fraudes eleitorais que sempre marcaram a história do Brasil. O sistema eleitoral brasileiro é muito bom. Conseguiu gerar uma experiência bem sucedida em matéria de emissão de voto através de meios eletrônicos. Creio que o Brasil é um dos casos mais exitosos que há no mundo de voto eletrônico. Mesmo com essa eficiência, foi o custo das urnas eletrônicas que motivou o TSE a analisar propostas de votação pela internet. Neste ano, o tribunal gastou quase 800 milhões de reais só na reposição de 180 mil. Olha isso! Mas qualquer tecnologia, além de econômica, precisa manter os direitos dos eleitores. A ideia de votar de casa ainda é problemática porque a Constituição exige, e faz bem, que o voto seja sigiloso. Portanto, só se houver uma solução tecnológica proposta pelas empresas que participam para que se possa ter a confiança de que o voto será sigiloso mesmo sem o comparecimento às sessões eleitorais. Para entender como é possível eleger os líderes de uma nação pela internet, temos que ir até o leste europeu. A Estônia é uma referência em tecnologia e desburocratização. Lá, o voto online já é uma realidade desde 2007. O Edilson foi morar na capital, Tallinn, para estudar o sistema de voto online do país. A empresa dele é uma das que desenvolveram aplicativos para o estudo do TSE. Para coerção e compra de voto, a gente incorpora uma maneira como a Estônia faz. Ao invés de você ter um dia para a eleição ela pode ficar aberta por vários dias. E o eleitor ele pode, inclusive, trocar o voto. Que a pessoa que compra o voto, ela nunca vai ter certeza que você votou na pessoa que era esperada. E fraude nos resultados. Joseph é especialista em segurança na Estônia. Você torna tão difícil quanto puder.
Basicamente, você minimiza os riscos até que se torne tão seguro quanto as urnas eletrônicas tradicionais. É importante que você proteja esses sistemas, permita visibilidade e auditoria. Lá na Estônia, os votos são criptografados, como seriam aqui no Brasil também. Mas para o Edilson, a maior preocupação na segurança, no nosso caso, é com o próprio acesso à internet. Eu vejo o problema de tentativa de hacking e indisponibilidade dos sistemas. A criptografia, os sistemas abertos, eles podem ter toda a segurança do mundo. Mas a infraestrutura, ela precisa aguentar uma carga de tentativas de acesso e ataques. A Estônia tem 1,3 milhão de habitantes, no Brasil mais de 200 milhões. Aqui no Brasil, por enquanto, pois é, isso é, a gente só tem um problema sério de infraestrutura que vem, no Brasil para comportar, né? O TSE vai analisar os relatórios das empresas que participaram da demonstração hoje. Pretendo convidar os ministros Luiz Edson Fachin e Alexandre de Moraes, conclusão, não andou nada, né? Sucessores aqui do Tribunal Superior Eleitoral, que vão organizar as eleições de 2022, para nós pensarmos juntos se os modelos propostos são satisfatórios e como dar início à sua implementação. Ainda não dá para ter certeza se o voto online será o futuro das eleições. Mas a promessa é que qualquer mudança será gradual e segura. Tanto para a geração que aprendeu a votar com as cédulas de papel, quanto para aqueles que não são é com tão rosto, íntimos não é com rosto, não é biometria facial, definitivamente. Legal, né? Ah, cancelar. Bacana, né, a paradinha? Deixa eu voltar meus áudios aqui. Né? A gente tava lá. A gente tava lá, né? Participamos. Vamos aí tentar dar uma força. A gente sempre tentou dar uma força, né? Embora tenha tomado muita pancada aí do Brasilzão veio de guerra, a gente sempre tentou cooperar, ajudar na medida do possível, né? Eu sempre fui muito buscado por tantos agentes, né, da esfera pública, governo, como entidades privadas também, para tentar melhorar em diversos pontos. A gente já desenvolveu o Mudamos, só tem duas leis que foram aprovadas no Brasil, lá na Paraíba, com as assinaturas coletadas eletronicamente e através da população. 17 estados aceitam, né, as assinaturas coletadas aí com o Mudamos. É um baita de um projeto. Isso muda a forma como a democracia é feita. É a população, né, exercendo o seu direito de ser ouvido, né? Então a gente conseguiu ajudar nisso. A gente desenvolveu o protocolo de voto. Ele é open source. Ele é código aberto, né, para qualquer um verificar, avaliar, estudar, melhorar, desenvolver em cima, tal. Então tá aí. Por que que não muda? Porque existem muitas forças no Brasil que não querem que mude, né? E quer que mude para um modelo arcaico, obsoleto e fraudável. É isso que é o interesse no final das contas, né? Onde você possa criar uma confusão para se discutir os resultados. E não, eu acho que não é por aí. A gente tem que usar tecnologia que possa melhorar a usabilidade para o cidadão e manter um nível de segurança suficiente para evitar que os votos sejam, que o sigilo do voto seja quebrado, que a pessoa tenha a comodidade de votar da sua casa, em trânsito, possa pegar o seu celular, possa pegar o seu laptop, simplesmente votar, fechar e continuar fazendo o que estava fazendo, né? Então isso é bem bacana. Sobre o Hell, tem uma live minha no YouTube no dia das eleições, inclusive eu acho que eu fiz uma live, foi no dia das eleições ou no dia depois, tem uma live minha no YouTube que eu só falo sobre eleições, é uma live antiga, ela não é da série do Morning Crypto, é de antes, é de quando eu fazia lives antes do Morning Crypto, ou é da semana das eleições e tal, mas aí eu explico o modelo de voto, tem uma apresentação, tem um PPT que eu já apresentei também, eu acho que eu já apresentei, inclusive aqui, aí eu já apresentei no Morning Crypto, se eu pouco me engano, sobre voto, como funciona o Hell, voto secreto em blockchain público, então ou é uma live aqui no Morning Crypto, mas tem uma live que... Eu acho que eu peguei a live antiga e dei uma repaginada na live, e aí tá no Morning Crypto. Tem também, falando sobre voto secreto em blockchain público, justamente para trazer transparência, e transparência de maneira que você não possa observar o conteúdo do voto. Hoje, a gente ouve falar muito em Zero Knowledge Proofs. Eu fiz isso em 2018, tá? Há 4 anos atrás eu comecei a escrever esse protocolo,
usando Zero Knowledge Proofs para garantir o sigilo do voto. Usando Zero Knowledge Proof. A gente vê agora implementando Zero Knowledge Proof para escalar a plataforma, porque é para segurança, não sei o que. Eu fiz isso há 4 anos atrás, né? Com ZK Snarks. Traduzir bibliotecas. A gente, esses dias estava o Vitalik falando sobre Zero Knowledge Proof para NFTs, essas coisas todas. E Stealth Wallets. E eu traduzi umas bibliotecas de Stealth Wallets do protocolo do Bitcoin para funcionar no Ethereum, com Stealth Wallet. O que a Stealth Wallet faz? É uma maneira de você transacionar de maneira anônima, utilizando, no caso aí, smart contracts, né? O Hell implementa isso com smart contracts, mas é uma implementação de Stealth Wallets, e ela está no meu GitHub desde muito tempo, né? Uma tradução que eu fiz das bibliotecas que tinham feito de Stealth Wallets, que foi um projeto do Peter Todd. Eu traduzi esse projeto para funcionar no Ethereum e funciona super bem, né? O voto é executado através de uma Stealth Wallet. Você não sabe, a partir do momento que o usuário ele abriu uma sessão de voto, ele vota através dessa wallet, que foi aberta uma sessão para ele no smart contract, e o smart contract recebe e sabe que é um voto válido através de uma Stealth Wallet, porque ela estava habilitada. É muito legal o projeto. O sisteminha, né? Daniele Morales, bom dia. Bom dia, galera que tava chegando aí. Teve bastante mensagem aqui no chat. Eu não tava acompanhando. Desculpa, vamos lá. O Rico falou ali. Ah, o André Julio, essa parte merece um corte, né? Tem que enviar pro YouTube. Legal, André. Obrigado. Obrigado. A urna é cara, né, Bitburger? Tô subindo aqui. Nossa, cara, vocês falaram muito. Eu não tava vendo aqui, né? Falaram muito. O Rico falou, no segundo semestre de Direito, eu nunca cursei. Segundo semestre... Quando estamos falando de votação, existem alguns princípios que impedem sigilo, a não ser em segurança. Todavia, precisa ser explicado, sim. Tem meios. É que o sigilo do voto... A pessoa, ela é responsável pelo voto dela também, né? Ela pode pegar o celular, votar e fechar, e beleza. Ah, mas tem gente olhando tudo. O fato do voto ficar aberto, essa é uma questão super legal. Como o voto é digital, a sessão do voto, ela não precisa acontecer num dia só. Muita gente acha, eu tenho que chegar no dia e votar e acabou. Não, não precisa. Se a sessão fica aberta, sessão de voto, né? O momento da eleição fica aberto só por um dia... É óbvio que é fácil você trancar a galera dentro da casa, ver todo mundo votando e falar assim, beleza, acompanhei aqui e ok, aí eu vou na casa seguinte, eu quero ver vocês votando aí, vocês só vão votar quando eu estiver junto, né? Então, é muito fácil você coagir ou comprar o voto e garantir que o voto, que viu o voto que foi comprado. Agora, quando você deixa a sessão aberta, por exemplo, por uma semana, é impraticável você manter uma cidade inteira, um bairro inteiro, preso dentro de casa, monitorando todo o movimento das pessoas com o celular. É inviável. É absolutamente inviável. Então, mesmo que a pessoa veja, depois você pode trocar o voto. A questão é essa. A pessoa virou as costas, você troca o voto. E aí, como que fica? Comprou o voto, coagiu? No momento seguinte, você vai lá e troca o voto. E você pode trocar o voto quantas vezes você quiser. E, se não for suficiente, depois, ao final da sessão eletrônica, você fecha a sessão eletrônica, digital, né, remota, e aí você abre uma sessão com urnas. E a pessoa ainda pode ir até a urna e votar uma última vez trocando o voto, caso ela queira. Saca? Então, com essa... Só que isso demanda uma mudança no processo eleitoral. O processo de eleição no Brasil não é assim. Mas você implementando, a partir do momento que ele é digital, você pode deixar a eleição aberta por uma semana. Você mitiga, inclusive, sobrecarga na infraestrutura. Se fizer isso, né? Se você deixar a eleição acontecendo só num dia, toda a carga de voto de 200 milhões, potencialmente 200 milhões de brasileiros, vai acontecer em apenas um dia. Se for em uma semana, cara... Isso aí vai ficar diluído por uma semana inteira. Acabou o problema, assim, na infraestrutura, saca?
Fica muito difícil. Ah, mas parou um determinado lugar, agora não tá votando. Beleza, espera um pouquinho que daqui a pouco volta. Não votou hoje, volta amanhã. E beleza, né? Porque a partir do momento que você tem vários dias, uma semana, 15 dias que seja, de período eleitoral, cara, você resolve essa questão, tanto da coerção, da compra do voto, da quebra de sigilo do voto. Você não consegue fazer isso massivamente, não causa um problema sistêmico na eleição. E mesmo que se a infraestrutura de determinada localidade fica fora do ar, ela tem tempo hábil de ser consertada e voltar, né? Então isso isso demanda uma mudança no processo eleitoral brasileiro. Não vem falar de voto impresso não, né? Que aí a gente briga. Né? Mãe, tô na Globo. Pois é, Nath, eu já fui no Fantástico duas vezes, né? Uma vez eles vieram gravar um documentário comigo aqui, pra falar, logo que eu me mudei pra Estônia, o Ronaldo Lemos, inclusive, foi ele que encabeçou esse documentário lá no Fantástico, pra falar sobre o ecossistema de empreendedorismo da Estônia, digital, de governança digital, por que que era tão importante, por que que alguns brasileiros estavam saindo do Brasil e vindo pra cá, né? Então, a primeira vez foi num documentário que eles fizeram, e na segunda vez foi agora nas eleições. A primeira vez foi em 2018, se eu pouco me engano, que eles gravaram. Acho que foi em 2018 que eles gravaram. Eu tinha acabado de chegar aqui. Aliás, eu vim a tempo da gravação, que eu tinha marcado a reportagem a vir da Suíça, né? E aí eu marquei com eles, a gente acertou as datas todas. E aí eu cheguei na Estônia, e aí já teve, tipo, uma, duas semanas depois, um pouquinho antes do Natal, aí teve o primeiro documentário. E aí teve esse segundo agora, reportagem, né? Agora. Legal, né? Esse tio Brazuca, não, mano, tô fora. Que isso, é muita treta, né? Bom dia, Yuri Cunha, bom dia. Deve ter uma máfia das urnas pra desvio, tem, né? Que tem, mano. Os caras têm o dom de fazer cada barbaridade, mano. Eu entrevistei muito advogado de direito eleitoral, os caras contando as histórias e as tretas Brasil afora, do que acontece, é bizarro demais, né? Eu sou mó anti-influencer, né, Tio França? Mó anti-influencer. Eu mesmo. Cadê? Que mais? É isso, tô rodando aqui, tô tentando passar as mensagens aqui, galera. Tô olhando aqui, ó. Olha lá, o Crypto Ninja ficou no dia das últimas eleições, eu não consegui abrir o site do TSE pra pegar minha zona eleitoral. Pois é, cara. É uma questão de infraestrutura mesmo. Não tem, você tem que resolver isso. Né? Eu vou falar no Sunday Talks. Legal, né? Cadê? O sistema eleitoral é manipulado, não apenas no Brasil. Sempre é, né? Existem muitas forças com interesses muito grandes, eles tentam manipular ao máximo. O papel da tecnologia é tentar mitigar isso, né? A tecnologia é a saída, exatamente. É tecnologia para mitigar esses casos, né? Na Estônia, as eleições são criptografadas, acontecem via internet há 30 anos, Cromoller. Acredite ou não, há 30 anos. A pessoa simplesmente na hora da eleição ele abre o laptop, vota e fecha, né? Hoje mais de 60% da população vota por meio digital, e algumas mais velhinhos assim, aí eles vão na urna, né? Tem uns que gostam ainda de ir na urna, mas é exatamente como eu comentei aqui, uma semana de sessão eleitoral aberta digital, só pode votar quantas vezes quiser, vota, troca, criptografia garante que apenas um voto é contabilizado, mas aqui na Estônia não tem transparência. Embora sejam apenas 50 pessoas que tomem conta de todas as eleições na Estônia, as eleições elas vão para uma espécie de buraco negro, saca? São só eles que manipulam o voto. O voto, ele, embora ele seja criptografado, tal, ele é assinado digitalmente com a identidade digital da pessoa e é feito através do site. Então, tem diversas coisas aí no meio do caminho, né? E para só um grupo que tem acesso a esses votos, onde vai fazer a contabilização.
Então, o que eu tento fazer quando eu escrevo um protocolo de voto descentralizado, eu tento mitigar qualquer tipo de grupo que tenha poder suficiente para controlar, porque você não tem como saber se um voto foi, por exemplo, excluído e não computado. Adicionar um novo voto que não tenha sido assinado pela pessoa é muito difícil. Mas e tirar um voto? Filtrar e não permitir que alguns votos sejam contabilizados. Isso aí já é mais difícil, né? Então, por isso que eu tento implementar com o blockchain uma maneira de que apenas o voto da pessoa é computado lá e a contabilização também é feita por meio automático aí dentro do blockchain, justamente para que não tenham pessoas e todo mundo consegue ver, mas você não consegue influenciar, né? Você não tem grupos com excesso de poder, com uma concentração de poder muito grande que possa interferir no processo. Eu tento tirar o poder, tornar ele mais líquido, mais distribuído, né? Essa é a minha proposta quando eu falo em voto utilizando o blockchain. O poder é distribuído de maneira que um grupo apenas, uma pessoa, um grupo não tenha meios de interferir nem na contagem, na filtragem, no que for, né? A Miriam achou a live das eleições aí, né? Tá lá. O YouTube, ela postou o link aí no chat pra vocês. Tá aí o link. Eu vou até só abrir aqui só pra marcar o link pra pôr pra vocês também. Tá, beleza, já achei aqui. Que mais? Dani, perdeu. Chegou tarde, perdeu, né? É assim que funciona a vida. Tem que falar pros patos se cuidar sozinho, né? Ficar dando banho em pato o tempo todo é muito pato. Aí não tem como, né? Legal a ideia de poder trocar o voto, né, André? André Julião falou. Pois é, cara. Se alguém viu você votando, tá... Ah, e para fins de auditoria, né? Como que funciona nesse processo para fins de auditoria? Você pode, inclusive, votar e mandar abrir o voto na contabilização. Existe uma área do sistema que é uma área de auditoria. Então, você pode votar e na hora de registrar o voto final, você pode falar... Eu estou mandando este voto para auditoria ou é o voto para ser contabilizado, tá? Se você mandar ele para fins de auditoria, esse voto ele vai ter a criptografia aberta, justamente para mostrar em quem você votou e você poder checar também. Então ele vai para uma área onde qualquer um pode verificar, né? Então você pode, cara, ficar votando. Ah, eu tô na dúvida se isso aqui tá contabilizando meu voto certo ou errado. Tá certo ou tá errado? Não sei. Você vai lá, vota uma vez, manda para contabilizar. Vota outra vez, manda para auditoria. Aí você vota outra vez, troca seu voto, manda contabilizar. Vota outra vez, manda para auditoria. E você pode ficar fazendo isso quantas vezes você quiser. Quantas vezes você quiser. Você pode fazer 1 milhão de votos mandar para auditoria. Você pode trocar seu voto 1 milhão de vezes e sempre... Puta, tô na dúvida. Aí você acorda e fala, nossa, cara, eu acho que eu vou votar de novo porque eu não sei se o sistema contabilizou. Aí você vai e faz uma vez fake, manda para auditoria. Aí você vai, vota de novo. Aí você vota de novo e fala, vou mandar pra auditoria. Não, vou trocar o voto. Vou votar no mesmo de novo. Cara, você pode fazer quantas vezes você quiser. Minha melhor parte é que o próprio usuário pode abrir o voto. E pode ver o voto dos outros que abriram. Saca? Justamente pra quebrar essa coisa de, putz, mas e o voto que eu tô mandando? Será que agora, agora hackearam o meu voto? Dessa vez que eu mandei meu voto foi hackeado. Aí você manda abrir de novo. Aí você manda outro. E você pode ficar mandando e faz lá 1 milhão de votos e compara, né? Aí você fala, não, agora eu tô tranquilo. Agora eu vou mandar meu voto pra contabilização mesmo. Que eu não quero que esse seja aberto. E aí você manda pra contabilização que esse não vai ser aberto, né? Então isso é pra desmistificar que, putz, mas foi com tecnologia, é criptografado, podem inserir, trocar. Não, cara, o sistema, ele é planejado de maneira que o próprio cidadão possa auditar o próprio voto, caso ele queira, e auditar o voto dos outros. Quantas vezes quiser. Sem risco de interferir no voto que vai ser contabilizado na eleição. Né? Aí você pode fazer, vota uma vez certo e fala, vou votar agora 50 mandando para auditoria, 1 milhão mandando para auditoria, para ver se algum deles vai trocar. E aí você pode fazer isso quantas vezes você quiser, cara. E o fato do código ser aberto vai mostrar que não existe
uma maneira de trocar esse voto ou do seu voto ser influenciado, que o sistema está atuando exatamente da maneira como ele foi planejado, né? O Rico, Ed, no futuro vem fazer seminários e encontros com inscritos no Brasil. Eu posso ir, é que é caro, né? Às vezes a passagem só é cara, né? Ninguém aí no Brasil quer que eu vá palestrar, os caras, eles pegam gringo. Gringo é gente importante, né? Eu tô aqui só, né? Então, aí os caras levam gringo. Mas, o Rodrigo Recém me falou, mas o problema é o governo federal como um todo, o TSE, governo federal. Ô, Rodrigo, o pessoal do TSE, eles estavam, cara, eu juro pra você, os técnicos do TSE, eles viajaram o mundo procurando por tecnologias. A conversa que eu tive com os técnicos, os caras manjam tudo de eleição digital. Tudo. Eles visitaram todos os países que estão desenvolvendo ou que já têm desenvolvido algum tipo de eleição. E eles entendem todos os formatos, sabem o que funciona no Brasil, sabem quais os principais pontos de atenção que precisam ser mitigados no Brasil. E modéstia à parte, eu fiz uma ótima lição de casa, porque a conversa que eu tive com eles, o feedback deles é que eu apresentei a melhor solução, apresentando, mitigando todos os pontos que eles já tinham em mente, que eles sabiam que eram problemas reais. Mas é óbvio, eu fiz um estudo, né? Eu não fiz o bagulho, né, tipo, meia boca, né? Fiz um negócio decente. Então eu tive uma conversa super técnica. Cara, é legítima a vontade do TSE em trazer a eleição para o meio digital. É legítimo. O problema que houve no Brasil é um problema político que está em andamento. E eu não preciso ficar citando aqui, que a gente vê isso nos noticiários a todo momento, né? O problema foi o governo federal, não foi o TSE. E o TSE tem gente extremamente qualificada. Sabe o que fazer e como fazer. Pato. Então, cara, são técnicos de primeiríssima qualidade, assim. Conversa com eles, assim, foi surpreendente. Que mais? A pessoa não pode ficar com NFT comprovante quando vota e depois se conta o NFT para bater com a contagem total. Cromuler, nesse sistema que eu bolei, a pessoa não fica com NFT, ela fica com um recibo que utiliza Zero Knowledge Proof. É uma prova de voto, é um recibo de voto, onde é impossível saber em quem a pessoa votou, mas se esse recibo, se for necessário comprovar junto ao governo que aquela pessoa executou um voto dentro daquela eleição aberta naquele momento, o recibo, ele é meio que um quebra-cabeça que ele só consegue ser lido naquela eleição, nos smart contracts daquela eleição. Ele é preparado para provar que aquela pessoa votou naquela sessão, naquele momento de eleição que estava aberto. Então, melhor que o NFT, é uma prova criptográfica de que a pessoa participou daquela eleição, mas sem expor o voto da pessoa, né? E ele vai contar, ele vai inclusive checar o blockchain para ver se aquele voto existe, só que obviamente criptografado, de maneira que não dá para saber em quem a pessoa votou. Isso utilizando os Zero Knowledge Proofs. Né? Então esse recibo, ele é opcional, é óbvio que o recibo é opcional, mas no protocolo, no HEL, está previsto um recibo de voto que fica em posse da pessoa que votou. Isso está previsto. Ah, o Rodrigo, tem noção que tem uma ferramenta que pode? Cara, o que eu posso falar, né? A gente fez muita coisa. Então, cara, são muitas ferramentas. A gente, nossa, cara, tem muita coisa. É que tem outras forças, né, que não querem. Aí não é com a gente, né? Auditoria de voto terceiros não poderia dar problemas de coerção? Então, a questão da auditoria de voto, só se você tiver um terceiro abrindo o voto das pessoas, né? Senão, não. Mas, né, no planejamento do HEL, é previsto também equipes de auditoria acompanhando que
para toda sessão de voto aberta, há um voto depositado e que não há mais votos depositados do que sessões abertas, né? As sessões que foram abertas. Você consegue contabilizar porque é um processo, né? A pessoa, ela se registra para votar, é aberta uma sessão de voto para aquela pessoa que fica aberta até que o voto seja depositado. Então você consegue, embora a partir do momento que você abre a sessão é desvinculada a identidade da pessoa, com o uso de stealth wallets justamente para que ela possa emitir o voto seguramente sem que o sistema associe aquele voto àquela pessoa, essa é a ideia dessa mitigação, você consegue verificar quantas sessões de voto foram abertas e quantos votos foram depositados, né? Você pode ter menos votos do que sessões abertas, a pessoa desistiu de votar. Mas você não pode ter mais votos do que sessões que foram abertas. Aí não pode, né? Significa que votos foram inseridos indevidamente no sistema. E isso tudo é verificável por qualquer pessoa, porque isso é feito em blockchain público. Né? E podem ter equipes preparadas aí para ficar acompanhando esse processo. Né? O poder da educação, concordo contigo. O Rico falou ali, vi a live do Bolsonaro no Flow... a fala dele contra o TSE tem fundamentos em inquérito aberto contra a presença na época eleitoral de hackers dentro do seu... Mas tinham hackers, né? Os hackers estavam. Houve, assim como o Ministério da Saúde foi hackeado no dia das últimas eleições municipais, ou hackers invadiram o site do TSE, mas a gente tem sempre que levar em consideração o seguinte: as urnas funcionam offline, né? E no próprio relatório, a Polícia Federal diz que os hackers não mexeram no código que vai para as urnas e que o processo das eleições é totalmente desconectado do site do TSE. Os hackers entraram no site do TSE, assim como outros sites do governo. Porque vamos combinar, os sites do governo, esses ambientes do governo, e até é possível se movimentar lateralmente, porque os caras não atualizam. Os sites têm uma tecnologia chinfrim, real, chinfrim, sites, são servidores desatualizados, com vulnerabilidades que estão aí o tempo todo. O cara entra no servidor principal, ele começa a olhar a rede, os servidores se conectam pela rede e vai, cara. Né? Mas nesse próprio relatório, a Polícia Federal diz que não tem risco deles terem influenciado as eleições. Primeiro, porque o código não foi manipulado. Segundo, porque a eleição em si, no Brasil, ela é desconectada. Não é online. Ela é desconectada. Então, não cabe. Assim, é que falar, a galera fala, né? A galera fala. Mas, assim, não tem como. Não tem como, né? Mas uma verdade é verdade. Uma verdade é verdade. A infraestrutura dos sistemas de tecnologia do governo brasileiro são problemáticas e vão continuar sendo. Eu não sei nem se é interesse dos caras ou não, mas mano, todos os nossos dados foram hackeados. A galera pode abrir conta em banco, pegar empréstimo no nome de qualquer brasileiro. Esses dias estavam aqui, cara, tentando fazer aí, né, no Brasil, tentando fazer portabilidade do meu número brasileiro da Vivo, pô. Né, ô caceta, deixa em paz, cara. Né, estavam tentando fazer portabilidade do meu número. Mas, e aí, foi engano? A pessoa tava tentando porque tem meus dados? Não sei. Como que eu provo? Não sei, né? Mas que tentaram, tentaram. Tentaram, isso é fato, né? E tentaram. O Cromer, eu posso mandar meu voto para cada candidato pelo Tornado e invalidar todos os candidatos de receberem meu voto pela Tornado? Nossa, Cromer, que é isso? Pare com as dorgas logo cedo, cara. Para com as dorgas. É. Não tem incentivo, né, Gilmar, para que os sites do governo sejam seguros. Não tem incentivo pro governo, né? Não tem incentivo. Mas o problema tá no envio dos votos na contagem. Não é problema no envio dos votos na contagem. Porque o que acontece? Existe uma pré-contagem que é feita hoje, né? Existe uma pré-contagem dos votos que já é feita no local das eleições, a tal da fita. Depois ele é enviado e feito outro somatório só. Mas a contagem, a contabilização da urna não é feita lá. A contabilização da urna é feita
no final das eleições. Cada urna é feito o fechamento, né? E o que acontece com a contabilização é que criptografia é capaz de garantir que duas coisas. A quantidade de votos que está sendo transmitida e a integridade dos votos que estão sendo transmitidas, né? Isso é a criptografia que garante. Vou dar um exemplo. Vamos supor que no final da contabilização, então a urna XPTO, são 500 mil urnas, urna 740, fazendo o fechamento, beleza. E ela faz, tá? Fez o fechamento dos votos, assina digitalmente cada um dos votos e assina a contabilização dos votos. A partir do momento que é feita a transferência disso por meio digital, primeira coisa, checa-se se a quantidade de votos que está chegando através de criptografia é equivalente à quantidade de votos que foram fechados. E depois, os votos estão íntegros, a maquineta ela é capaz de comprovar a integridade dos votos, né? É a mesma criptografia, não é o mesmo protocolo, mas é um protocolo similar. Mas é a mesma técnica de criptografia que no Bitcoin garante que você e só você está enviando os fundos para o destino. Como que o Bitcoin não mistura o quanto está chegando na wallet de destino? Por causa da criptografia, que sabe exatamente quanto tinha que chegar de um lado, quanto tinha que sair de um lado para chegar do outro, né? É a mesma coisa. O processo é o mesmo. Você assina falando, está saindo daqui tantos votos e tais votos. Na chegada, é feita uma leitura e está vendo, olha, saíram tantos votos lá, está chegando aqui. Urna tal, tantos votos, tal. E essa informação, ela pode ser checada tanto dentro da urna, quanto criptograficamente pelo sistema que recebe. Para falar assim, olha, beleza, a urna 740 enviou o voto. E os votos da urna 740 estão íntegros, né? Então, mesmo que haja uma falha ou intervenção, ou mesmo captura, o cara pode abrir um caminho, né? Um split. Ah, eu tô lendo, eu tô monitorando, ele vai ver só os votos contabilizados porque ele não sabe quem votou. Mas vai saber só a quantidade de votos, um a um, que tá chegando lá. Né? A quantidade de votos que tinham que chegar e qual urna que era. Então, isso é só informação final, depois que houve a contabilização, né? Faz parte do processo, pode ser lido, pode não ser lido, isso aí podia até ser mostrado publicamente, não vai fazer diferença no final das contas. Mas que os votos têm que chegar em algum lugar para ver uma contabilização final da somatória, tem, né? É fato. Mas a criptografia consegue garantir que não há nenhuma mudança disso ou interferência dessa informação no meio do caminho. É só o algoritmo de criptografia que lê e fala, isso é verdade, isso não é verdade. Isso é fácil fazer. E aliás, já é implementado, né? Isso já é implementado em cima dos caras. O dia que o código-fonte estiver no GitHub, eu confio. Eu também gostaria, ô BitCasquid. Pô, cara, como eu gostaria, né? O Thiago Alan mandou ali, ó. Trabalho no setor de TI de uma universidade federal e em 2021, por conta da pandemia, fizemos uma consulta pública para a reitoria da universidade, conseguimos fazer todo o processo com sucesso utilizando um sistema de código aberto chamado Helios Voting. Então, parte do meu sistema é baseado no Helios. Fui eu que apresentei o Helios para o mercado brasileiro, Thiago. Né? Inclusive nas eleições de 2020. Fui eu que trouxe o Helios. Né? Inclusive, existem já algumas universidades no mundo que utilizam o Helios. E a minha solução... a solução de voto em blockchain, ela é implementada em cima do Helios, né? Então, até o que eu escrevo, o que eu publico mais recentemente, eu falo que é do Helios mais Hall, né? O Helios é muito bom, cara. O Helios é muito bom. É só a usabilidade dele que é meio zoada, né? Mas aí a gente deu um baita de um tapa, Thiago, em toda a parte de usabilidade dele. E o código-fonte dele todinho modificado em português... está no GitHub da OriginalMy. Tá lá, todinho. Em português. Aportuguesado, código-fonte aberto. Tudo que a gente fez de modificação no Helios para poder se adequar ao modelo de eleição que a gente queria apresentar aqui no Brasil. É lá em 2020, né? Para participar desse processo. É muito bom o Helios, cara. É muito bom. É muito bom. Eu adoro o Helios. Ah, o B2Z, uma questão. Pessoas falecidas têm como validar que não pode votar? Como funciona?
Então, ô B2, essa validação da se a pessoa pode ou não votar, se ela está apta ou não a votar, a gente separa o processo eleitoral em algumas fases. A primeira fase é a validação da identidade do usuário para saber se o usuário pode votar. E isso vai utilizar bases públicas, porque é o governo que vai autenticar a pessoa e falar, olha, você está com o seu título de eleitor em dia, você pode votar, você está vivo, de acordo aqui com os nossos bancos de dados, você é uma pessoa viva, né? Você pode votar, tá liberado para você votar. Aí é aberta uma sessão de voto, utilizando stealth wallets, criptografia, zero knowledge proofs e um monte de coisas lá, para abrir uma sessão de voto sem que a sua identidade seja vinculada. É um processo onde há desvinculação da sua identidade, inclusive com infraestruturas separadas, né? Com uma mensagem passando de um lado para o outro, só falando, ó, pode abrir uma sessão aqui, tem um dado aqui aleatório que não dá para identificar a pessoa, mas tem um dado aqui e você pode abrir a sessão. E aí a sessão de voto é aberta, né? Aí a pessoa pode votar. Então, nessa primeira fase, que é de autenticação da pessoa, o governo realmente valida se aquela pessoa está apta e se ela pode votar, né? Isso é, o governo primeiro tem que ter uma lista atualizada para saber se as pessoas estão aptas ou não, né? E ele vai bater a identidade da pessoa digital com esse banco de dados interno deles lá para saber se a pessoa está liberada. Estando liberada, é aberta a sessão de maneira confidencial, privativa, onde a pessoa pode executar o seu voto sem receio da identidade dela ser vinculada àquele voto que está sendo depositado. Isso utilizando stealth wallet, zero knowledge proof, blá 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 blá, né? E aí ela pode depositar o voto. Depois, né, isso tem todo acompanhamento de auditoria em tempo real, de estudo que está acontecendo. Aí há o fechamento. A partir do momento do fechamento não se depositam mais votos. Aí são inseridas as chaves compartilhadas para fazer a descriptografia do resultado, né? E aí o resultado é exposto lá. E ganhou, não ganhou, tá lá, né? Contabilização dos votos e exposição do resultado feito aí usando criptografia também, sem expor tanto o conteúdo de cada voto quanto a identidade da pessoa que votou, mas o resultado bate certinho porque a matemática não mente. E uma vez que esse cálculo matemático esteja aí registrado em blockchain, principalmente, não tem como nem mexer, né? Tá lá, o cálculo tá lá, é ele que vai calcular. Tá lá, o que que faz esse cálculo? Pega aqui a quantidade, o voto do cara e vai somando. Mais um, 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 mais um. É isso. É um loop que vai somando os votos em cada campo lá. E no final você tem aí a contabilização do resultado exibida de maneira automatizada, sem risco de intervenção humana. Tá garantido pela criptografia. É muito legal, cara. O resultado é instantâneo, exatamente. Tá? Uma coisa que o TSE tinha muito medo, falar, cara, não pode ir exibindo o resultado conforme... Porque poderia, não combinar que poderia. Tipo, as pessoas estão votando, já vai aparecendo o resultado. Lá, vai... Mas não pode porque isso influencia. Então era uma requisição, um requisito do TSE, que as eleições, o resultado só pudesse ser descriptografado e exibido ao final das eleições. Então, esse método garante que somente após o fechamento das eleições e que nenhum outro voto possa entrar no smart contract, só então o sistema habilita a parte de contagem e faz a contagem. Isso que é a contagem assim, né? A contagem é instantânea. A contagem é instantânea. O resultado é instantâneo. Biometria também é um ponto de segurança interessante na ponta. Pena que ainda não é obrigatório esse ano. Douglas, existem... Assim, eu acho legal a biometria, mas 30% da população não consegue ser lida por tecnologia de biometria. Não consegue ser lida. Pessoas que são muito brancas. Pessoas de pele muito escura. Pessoas que trabalham fazem trabalhos manuais. A biometria, ela é extremamente comprometida. Não lê, simplesmente não lê. E esse número é de 30% da população. Trabalhador rural, cara, não lê, é biometria. Então, assim, é discutível
Eu acho que a gente pode ter uma discussão longa aí sobre os prós e contras da biometria, mas eu vou falar por experiência própria. No início dos anos 2000, eu fiz o primeiro sistema de biometria para alta rotatividade para o mercado. Né? Isso você poderia entrar numa balada, numa casa noturna, utilizando sua biometria, consumia no bar com a sua biometria e pagava a conta com a sua biometria. E a tecnologia, ela não foi para frente. Primeiro porque a gente estava trabalhando com um mercado que era extremamente agressivo, né? Fora o fato da biometria não funcionar à noite direito, até por conta do suor das pessoas na mão. Então você tem que limpar a lente do leitor biométrico a todo momento, né? Você tem problema lá de iluminação e você tinha problema de destruição também. Fora o fato de não ler, que aí, cara, uma galera não lia e a gente teve que abrir meios alternativos de reconhecimento das pessoas, e no final das contas o processo ficou caro demais e a gente acabou tirando. Quando a gente tirou o processo de biometria, aí o software conseguiu baratear o bastante para ser difundido no Brasil todo. Mas o número é 30%, em torno de 30%. Né? Eu adoro biometria, mas a biometria não lê uma porrada de gente, cara. Não lê uma porrada de gente. Então, o que pode parecer um método de segurança muito interessante, ele é uma coisa que pode atrapalhar muito. Pode atrapalhar muito. Né? Mas, contudo, todavia... Bom, vamos lá. Se fosse só biométrico e a biometria conseguisse garantir todo mundo só pela biometria, seria maravilhoso. Você evitaria essas histórias de chegar no finalzinho lá da sessão eleitoral. Os caras dão uma fechadinha marota na porta... E pega a lista de pessoas que não votaram, não foram votar naquela sessão eleitoral, e aí eles vão lá e votam pelas pessoas. Isso acontece. Porra, se isso acontece, né? Então eles só dão uma fechadinha na porta lá, estão lá com a listinha, não estão? Ah, os caras são amiguinhos do partido X, vai lá e só pá, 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 pá. Habilita, vota, habilita, vota, habilita, vota, habilita, vota. Beleza, abre a porta de novo, tá tudo lindo. Isso no final. Vamos falar 5 minutos antes das 5 da tarde, né? Quando fecha o negócio. Isso acontece, isso infelizmente acontece, né? A biometria, se fosse apenas a biometria, isso não aconteceria. Mas, como é impossível ter apenas a biometria e você vai ter que ter um método alternativo para autenticar essas pessoas que não conseguirem ser lidas pela biometria, esse problema, por exemplo, vai continuar acontecendo, né? Não vai conseguir. O Rodrigo perguntou, e por que o TSE não adotou esse sistema? Qual sistema, Rodrigo? Eu me perdi aqui. Assim, a forma como é feito o envio de dados entre a urna eletrônica para o TSE é utilizando criptografia, isso é feito. Ah, porque não adota o meu? Porque o governo não quer. Uai, porque não quer. Né? O governo tá querendo voto impresso, meu amigo, numa meio de uma puta discussão. Os caras querendo votar num voto impresso para ter uma contabilidade paralela. Cara, o voto impresso, a partir do momento que você pôs um humano para ler papel e falar o que tá no papel, você vai ver a galera comendo papel, como acontecia, levando e dando descarga, levando pro banheiro dando descarga. Aí sumiu. Agora imagina o caos onde você... Tem uma contabilidade paralela do voto no papel. O cara vai lá e tira um voto. Aí o voto não vai bater. O que tava no digital não vai bater. Porque o cara pegou um papelzinho e deu uma embolsada. Comeu. A galera comia, tá? Deu uma embolsada. Sumiu com o papelzinho. Sumiu. Foi lá um humano. Na hora de contabilizar, o humano foi lá, pegou o papel. Porque ele precisava ler o número que tava lá. O cara foi lá e deu uma magia e puf. Sumiu. Cara... A eleição inteira vai pro limbo. Vai pro limbo porque... Não, tem um voto a menos aqui, ó. Tem um voto... Olha só, a urna eletrônica contabilizou voto a mais do que foi contabilizado aqui. Só isso. Se acontecer só isso, já vai ser um caos nas eleições que vão desqualificar o processo eleitoral inteiro se um voto, se um papel de um engraçadinho, o cara pegou o papel lá e só... Pluf! Sumiu. E vai sumir. É o TSE que controla o site eleitoral, mas ele é controlado por tecnologia, né?
E não é só uma pessoa. São várias pessoas que podem participar do processo e verificar os dados que estão sendo batidos, né? Não é só o TSE. Isso aí tem que desmistificar. O TSE não faz nada sozinho. São muitos olhos em cima do TSE o tempo todo. Cara, os fiscais de partido são os caras mais chatos do mundo, né? São os caras ficam em cima o tempo todo na contabilização. Os caras ficam o tempo todo andando, porque os fiscais, eles podem, inclusive, impugnar a urna e mandar prender gente, os fiscais de eleição lá, a galera do partido. Né? Os caras ficam lá, os caras ficam de olho lá em cima, né? São muitos olhos no processo todo. Tanto no TSE mesmo, né, onde os dados são recepcionados depois que saem das urnas, né, quanto no processo lá junto das urnas. Tem muita gente envolvida. Ruim é aqui na Estônia, que tem 50 pessoas só, que esse sim, todos os votos vão para um local só onde está todo mundo lá reunido. São 50 pessoas do governo. Né? Aqui são só 50 pessoas. Esse eu acho muito ruim. No Brasil, por incrível que pareça, é melhor do que aqui. Ele é muito mais descentralizado. E a criptografia garante aí que as coisas que saem de uma ponta chegam na outra com segurança. Quanto, como, tal. Né? Não, acontece. Eu já falei aqui. Eu não votei na eleição passada. Eu falei aqui. Não votei. Na hora que eu fui pedir a transferência do voto aqui pra Estônia, né? Se eu não tivesse com o voto em dia, eu teria que colocar ele em dia. Eu não votei. E deu como tudo, eu votei, cara. Assim, eu, sem estar no Brasil, eu votei. Creia você ou não. Eu, sem estar no Brasil, eu votei. Pro sistema eleitoral brasileiro, eu votei. Né? E aí, vou falar o quê? Eu sei que alguém votou por mim. Alguém foi lá, meteu meu CPF, eu não apareci na sessão. Alguém foi lá, meteu meu CPF e votaram por mim, cara. É isso que eu falo. Finalzinho da eleição. Esse é um problema que acontece real, assim. Acontece, é mais comum do que parece. A galera vai lá dar uma fechadinha na porta, tem gente na lista ainda, vai lá e vota pela galera toda. Né, isso é fato, eu não votei, eu não estava nem no Brasil, né, fui transferir aqui, tá tudo certinho, votei como se tivesse votado nas duas últimas eleições, tá tudo certinho. Apesar que na presidencial anterior eu votei, eu fui na sessão, na municipal nem no Brasil tava, né. O voto é secreto até pra mim, Cromoler. Até pra mim. Pra você ver como o sigilo do voto é garantido. Nem eu sei em quem eu votei na eleição municipal de 2020. Porque eu votei. Como eu vou. Cara, eu não tenho ideia. Assim, eu não sou tão iluminado assim a ponto de conseguir descolar desse corpo e ter comparecido lá com o meu título de eleitor e votado. Né? E ter passado só limpo. Mas eu votei na eleição passada. Pro governo eu votei, né? Manipulação de pensamento, né? Às vezes eu fui lá e foi alguém lá, né? E foi lá e votou. As pessoas não fazem tu, quem faz é robô, né? Mas vocês entenderam a analogia, né? É dose, cara. É dose. Mas é bizarro. E é a vida. Você é sonâmbulo, esqueceu, porra, que rolê, hein? Eu consegui sair daqui sonâmbulo e me botar no Brasil, puta rolê, mano. Mas votei, cara, isso é fato. Então tem problemas assim, tem problemas. Os problemas são as pessoas. Onde você tem pessoas manipulando assim, esse tipo de coisa, ela não tá mitigada nas eleições. Ela não tá mitigada, né? E como que você resolve isso com mais pessoas, só que, pô, pessoas podem ser corrompidas, isso é um saco, né? A forma, os métodos onde você tem o meio digital resolvendo, ele funciona muito bem, mas esse, por exemplo, é um ponto de vulnerabilidade, né? E é real. É um baita de um saco. Vamos acabar com as pessoas. Abaixo as pessoas, né? Abaixo as pessoas, vem meteoro.
Mas é isso, dá pra resolver, assim, o jeito que tá hoje a eleição, ele é muito bom. Eu realmente acredito de verdade que ele é muito bom. Eu acho que a gente não pode correr o risco de voltar ao passado, onde você vai colocar mais coisas nas mãos das pessoas. Hoje você tem poucas coisas nas mãos das pessoas, essas poucas coisas ainda existe uma margem para manipulação. Acredito que essa manipulação aconteça em baixíssima escala, mas que ela aconteça. Se pode impactar de maneira sistêmica uma eleição, eu não sei. Mas existe, né? Alguma coisa ainda existe. A forma como ela está hoje é segura o suficiente, urnas desconectadas, não tem problema de infraestrutura, tem urnas reservas, o governo paga uma fortuna, a gente vê 800 zilhões de dinheiros brasileiros só na manutenção das últimas eleições para 2020, para essa aqui de novo, ainda mais que vai entrar urna nova agora, tem uma puta, mano, é muito dinheiro. É muito dinheiro que o governo guarda, gasta com essas eleições, e na minha percepção, esse dinheiro poderia ser investido, ou parte desse dinheiro poderia, caso houvesse interesse real do governo, ser investido no desenvolvimento de novas tecnologias para as eleições. Não está. A gente tem bilhões sendo usados para marketing de partidos políticos, tem bilhões sendo gastos em manutenção aí de urnas, compra de urnas, auditoria de urnas e tal. O processo troca tecnologia, tem complexidade? Tem, como toda nova tecnologia que é implementada. Mas existem meios através de tecnologia onde você tira ainda mais a chance de pessoas manipularem o seu voto, se passarem por você. E assim, você tira o resto de poder que as pessoas ainda têm, você mitiga inclusive isso, diminuindo as chances da discussão, né? Esse monte de discussão. Vote no buraco negro. Pois é. Pois é. Né? A enquete. Se eleições fosse hoje, você votaria no meteoro ou no buraco negro? Vítor Kid mandou olhar a saída. Seriam eleições contabilizadas em blockchain. Concordo. Concordo que essa alternativa de impressão de recibo de voto é ridícula. O recibo, a forma como o governo quer implementar o voto impresso, a pessoa não sai com o voto na mão, ela não tem um recibo de voto impresso. Isso é horrível, isso é inconcebível, mas não é isso. O processo que o governo propôs é, o cara vota na urninha, aí tem uma impressora. Aí essa impressora imprime, passa o papelzinho com o voto da pessoa e cai o voto da pessoa numa urna em que a pessoa não tem acesso, mas ela vê ali o papelzinho, né? Cara, a gente tem, olha só, homologação dessa urna, dessa impressora, desenvolvimento, integração. Só aí são muitos e muitos e muitos bilhões. E quantos milhares de urnas no Brasil são quantos milhares de impressoras? Aí, beleza. Aí o governo gastou dinheiro com tudo isso. Por que quebra? Se o governo gasta dinheiro pra fazer manutenção de urna que quebra, imagina de impressora. Impressora, né, matricial ou sei lá o que, impressora, beleza, aí gastou todo esse dinheiro, gastou todo esse mundo de dinheiro, que poderia ter sido gasto de maneira mais inteligente, com desenvolvimento de tecnologia, não voltar a colocar uma impressora, beleza, aí, ok, tá tendo a contabilização da urna no digital. Você acha que as pessoas não vão questionar? Ah, agora a gente quer contabilização no papel. Cara, vamos fazer abrir todas as urnas de papel para contabilizar em paralelo. Quantos dias isso não vai levar? Porque é óbvio, se tem a urna em paralelo no papel, você acha que a oposição não vai querer para zaralhar as eleições? Não vai fazer um escarcéu dizendo que a contabilização da urna eletrônica não mandou mais votos do que a galera votou? É óbvio que vai contestar. E aí vai ter o começo, vai ter que abrir as urnas em papel. A hora que abrir as urnas em papel, como que é feita a leitura? Por pessoas que vão ter que pegar aquele papel na mão. Você acha que não vão pegar o papel e não vão dar sumir? Basta sumir um. Basta sumir um papel. Um papel. Pra dizer que a urna contabilizou voto a mais do que tinha depositado nas urnas. E aí? Acabou o processo eleitoral brasileiro. Só com isso.
É tão simples quanto isso para você acabar com uma eleição inteira. Só isso. Só isso. É uma pessoa que, cara, come o papel, enfia na cueca, dá descarga, sei lá. É um papelzinho só que o cara precisa dar sumiço. E não vai ser um papel só, né? Essa que é a questão. Só precisa dar sumiço. Mano, seres humanos com interesses escusos, manipulando papel, a chance de dar certo no país como o Brasil é abaixo de zero. É abaixo de zero. Cara, é óbvio que a oposição sempre vai dar um... Não tô falando de um... Tô pondo nomes a partidos, tô falando a oposição. É óbvio que a oposição... Os caras que têm interesses contrários ao resultado da eleição, né? Quem tem oposição é a partir do momento que tem interesse contrário ao resultado. Os caras vão... Cara, os caras vão... Vamos combinar, hey guys. Comecamos pela retirada da obrigatoriedade do voto. Isso já aliviaria muita coisa. Demais da conta. Sou, acho. Nossa senhora, a gente falar em voto, obrigatoriedade do voto, isso é uma palhaçada. Você ser obrigado, primeiro ser obrigado a votar. Tem que se deslocar, obrigado a ir lá e registrar seu voto, cara. Puta besteira isso, não tem necessidade nenhuma. Você não tá feliz, quer ficar em casa? Casa, cara, né? Agora, puta, obrigatoriedade do voto é um absurdo que não tem tamanho. E aí você não votou, você vai justificar a porcaria do app e não funciona. Não funciona o app de justificar, né? Você quer justificar, você não consegue. Então, assim, não faz sentido. Como eu disse, para resolver a questão das eleições no Brasil, você precisa ter uma mudança no processo. Não é adicionar uma impressora. Tá? Não é ter o voto em papel. Não é ter um recibinho de voto. Levar para casa, nem considero isso. Não faz sentido em nenhum momento, né, a instalação da impressora. Tudo é gasto. Tudo é gasto, tudo coloca. É um fator que coloca muito mais riscos ao processo eleitoral, a impressora, do que sem. Né? Muito mais riscos. Vai dar cagada. A pessoa, cara, isso já é claro. E quem. E a galera que propõe já sabe como que funciona. Né? Não tem essa. Se quisesse resolver, se o governo brasileiro quisesse resolver as eleições, ao invés de ficar gastando bilhões em urnas eletrônicas, em discussões, não, cara, investe em tecnologia. Pesquisa e desenvolvimento, tecnologia. Ah, não quer o sistema do Edge? Porque não, é empresa privada. Código é aberto, dane-se, mas é empresa privada. Quem é Edilson? Esse cara não, né? A gente tem Unicamp, a gente tem USP, a gente tem universidades aí no Nordeste, cara, que, pelo amor de Deus, em Recife, Porto Digital, o que os caras estão fazendo com tecnologia lá? Não combinar? Os caras são muito foda, né? O Brasil inteiro, cara, tem muita gente e muita qualidade disposta a desenvolver coisas muito interessantes. Existe um desafio político que não é do interesse dos caras. Não é do interesse dos caras. Definitivamente, né? Então a gente propõe, a gente mostra como pode ser feito, levanta a discussão, só que quem decide é aquela galera daquela casta lá que a gente não acessa, né? É um grupo de pessoas lá que comanda, eles têm o poder, eles têm um jeito de ficar lá, e não é do interesse dos caras que a população, cara, que as eleições não sejam discutíveis. Não sejam discutíveis, né? É a intenção dos caras, sim. É pra poder voltar atrás, tem que deixar uma backdoor aberta, né? Essa é a minha visão. Ferra Brás falou ali, ó. Sou nascido na década de 70. Finalzinho, com 16 anos, fiz o título e votei uma vez nulo. Pra nunca mais, simplesmente porque é obrigatório. Votou uma vez. Ah, depois você não votou mais, entendi. Entendi, votei porque me falaram que não conseguiria tirar a carteira de trabalho. E talvez fosse uma verdade, né? Pois é. Ah, cara, eu sei lá, eu realmente acho que as eleições no Brasil, elas sempre já estão definidas antes, e eu não... Mas é a opinião, não é nem teoria conspiratória, pode ser teoria conspiratória, são as vozes da minha cabeça e tal... Mas é porque eu sou um cara que não tem esperança, assim, né? Eu acho que os políticos, ele tem um,
um objetivo lá. É, eles colocam quem eles querem. É tipo aquela história que tem, ah, tem o pregão, tem a licitação, mas a licitação é digital. Mas as empresas do cartel, elas já decidem qual que é a próxima empresa que vai ganhar a licitação digital. Elas já sabem quem vai ganhar, eles já preparam, já se organizam, já tá tudo certo, né? E você tem muitas forças no Brasil que querem manter o Brasil como está, né? Todo mundo, na hora da eleição, fala, não, precisa melhorar a educação. Educação é um problema no Brasil. Porra, cara, sério mesmo? Sério? Educação é um problema no Brasil? E você sabe disso? E por que que ninguém faz nada? É sempre, não, porque o outro presidente não fez nada. É, vai entrar o presidente novo e falar que o presidente atual não fez nada? O presidente atual fala que o presidente anterior não fez nada? Os governos anteriores, que ficaram 13 anos, o governo anterior do Fernando Henrique não fez nada? Porra, cara, e ninguém nunca faz nada. Mas todos eles reconhecem que a educação no Brasil realmente é um problema complexo. E por que que não foca nessa porcaria dessa educação? Porcaria, vocês entenderam, né? Que é só um, né, desabafo. Tô puto. Na educação. Por que que não foca na educação e resolve? Por quê? Porque povo educado toma boas decisões. E pessoas que tomam boas decisões não deixam essa corja lá em cima. Né? Pessoas que pensam, que raciocinam adequadamente, tomam boas decisões, e essas boas decisões muito provavelmente vão afetar esse projeto de poder que esses partidos têm de se manter lá o tempo todo. Eles só trocam o pino. É tudo a mesma coisa. Não muda nada aquilo lá. Né? É, cara, é foda. Né? E a população besta, pateta, fica brigando uma com a outra aí, achando que tá defendendo um ídolo, como se fosse jogo de futebol, né? Time de futebol. Defendendo seu político de estimação, né? E a galera tem político de estimação e leva muito a sério. E aí, fazer o quê, né? Cada um dentro das suas bolhas, com a nossa educação desqualificada, e fica aí defendendo. Acontece. É resultado, né? São os políticos. É foda. Mas vamos lá. Já falamos bastante aqui de eleições. Oh, cara, foi interessante o conteúdo. Acho que o bate-papo, a discussão aqui é válida. A gente tem que falar sobre isso, né? Eu acho que a gente precisa muito essas discussões sobre as eleições no Brasil de maneira clara. Não precisa, né, sem puxar sardinha para político A ou B. Tem que falar como ela funciona, como ela poderia funcionar, o que não funciona, o que funciona nos outros lugares. Essa discussão, ela tinha que acontecer mais e mais. Mais e mais. Faltam muitas discussões sobre esse assunto, né? Não, ela não é tão simples quanto põe a impressora. Quais os problemas relacionados em colocar a impressora? Problemas que isso pode trazer, como que isso piora? O problema é que quando a galera tá muito fanatizada, eles acham que falou... Quer ver um exemplo? Aí, putz, mano, vamos lá. Filmar o voto dos caras. Olha só o caos que isso pode causar, né? Separa uma urna, solução que foi colocada recentemente. Por que que ela não funciona? Na minha concepção, deixar claro. Nas vozes da minha cabeça, e eu não sou ninguém, tá? Só eu, achismo meu. Imagina, você tem as urnas, porque esse processo já acontece no dia anterior. Junto com os fiscais de partido, de todos os partidos, já são sorteadas as urnas, feitos votos na urna, já é tudo certo. A urna do jeito que tá lá pra votar. É sorteada aleatoriamente uma urna, isso no dia anterior, já são feitos votos nessa urna, teste de contabilização dos votos e tudo. Isso tudo é feito. Aí fecha a urna, beleza, vai pro valendo, limpa o banco de dados e valendo. Né? Beleza. Então, esse processo de acompanhar, de verificar os votos, já é feito no dia anterior. No dia anterior, literalmente, no dia anterior. O fato de você chegar no dia da eleição e colocar a população... Você pega uma urna, separa essa urna e bota uma câmera em cima. Beleza. Aí o eleitor vai lá,
e vota, né? Vai lá e vota. Cara, olha só o caos que isso pode virar. Primeiro, essa era uma urna que já estava aberta para votação, né? Já estava aberta para votação. Aí vamos supor que seja uma urna com um voto de mentirinha. Tá filmando, o cara só quer mostrar votando e filmando o voto aleatório. Por algum motivo, essas urnas são misturadas no processo com as outras urnas. Pode acontecer no Brasil. A gente tá falando, cara, dia de eleição. Valendo. Onde as pessoas têm interesses conflitantes. Imagina uma urna dessa sendo misturada com as urnas das eleições. 2. Pode haver uma campanha de um partido específico para que as pessoas vão lá abrir o seu voto. Primeiro, sigilo do voto, pelo amor de Deus, acabou com o sigilo do voto. Foi filmado, né? Foi filmado. Agora imagina se a galera começa a brigar porque, olha, por amostragem, nessa urna tem só votos pro candidato A ou B. E no resto da eleição, quem ganhou foi o outro. Meu amigo, a gente sabe que, cara, é mais uma urna. Mas pode haver uma coordenação aí no submundo dos WhatsApps, que a gente sabe que acontece, da galera forçar um resultado. Porque tem uma urna específica para se forçar um resultado daquela urna, né? Outro problema. Qual o processo para quando finalizar as eleições, quando a câmera for desligada, alguém não inserir um voto a mais nessa urna? Qual o processo para isso? Tem que ser levado em consideração. De repente, tá tudo sendo filmado, beleza. Aí desliga a câmera, põe um voto a mais lá, e na hora que vai contabilizar, mostra que, olha, todos os votos aqui foram filmados. Mas tem um voto a mais na urna. E agora? Né? Pode acontecer no Brasil? Porra, cara, é óbvio que pode. A gente tá falando de Brasil. A gente tá falando de Brasil, né? Então, olha só o tanto de... A complexidade que parece que, nossa, mas vai dar mais transparência. Mas olha o tanto de complexidade e de problemas reais que você pode... Só pelo fato de separar uma urna e botar uma fucking câmera em cima pra filmar os votos do cara, mesmo que esses votos não sejam votos oficiais. Tem tanta coisa que pode dar errado, que pode ser fraudado, que pode ser manipulado justamente para desqualificar o resultado das eleições, com o fato de você botar uma mudança de regra que parece, nossa, mas está trazendo mais transparência. Olha só, e não é bem assim. Pode trazer um puta de um problemão. Eu falo isso porque, cara, eu sou treinado a ver problema nas coisas. E eu tô listando pelo menos quatro problemas aqui, só pelo fato de você separar uma urna, né? Então, puta, mano, pode ter cada... Mano, muita treta. É complexo. É complexo. Agora, se eu sou a favor da mudança total do processo, eu sou. Eu acho que, sim, o nosso processo pode ser melhorado. Muito. Mas ele tem que ser revisado de ponta a ponta. Tem que ser revisado de ponta a ponta. Obrigatoriedade do voto, período das eleições, não precisa ser um dia. Não precisa ser um dia, pode ser mais dias. Uma semana, duas semanas. Pode ser por meio digital, tecnologia mitiga um monte de coisa, mas tem que ser revisto de ponta a ponta. O que tá funciona? Funciona. Pode ser melhorado? Pô, se pode ser melhorado. É óbvio que pode ser melhorado, né? E melhorar de maneira, inclusive, a eliminar um monte de discussão que acontece em torno das eleições. Essa que é a ideia. Né? Acho que podemos ter um caos social nessas eleições. Também acho, André Julião. Eu também acho. Né? Máquina é feita por homens, logo a máquina pode ter falhas. Pode, Natan. Por isso que existem processos aí de auditoria por muitos olhos. É importantíssimo que não é um cara fez e tá valendo. Não, um cara fez e muita gente técnica especializada tem que ter a possibilidade de ter acesso ao código-fonte, às especificações do equipamento,
muita gente. Por isso que o processo de auditoria e transparência nesse processo é importantíssima, né? Justamente para mitigar as falhas. Né? Para mitigar as falhas. Ó, o Sucumba Santander. Sucumba Santander é ótimo! Adorei, Sucumba! Sucumba Santander! Adorei, mano. Isso é uma... Nossa, essa é, tipo... Né? Bom, muito boa. Muito bom. Volta a votar quando não for mais obrigado. Pois é, já cansei de discutir e pagar a multa por não votar não é democracia. Tô contigo. Tô contigo. Cara, tô contigo. Né? Pô, cara, concordo contigo em número, gênero e grau. Vamos continuar a live aqui, que tem mais alguns assuntos que eu gostaria de tratar com vocês hoje, antes de fazermos os encaminhamentos, né? Vamos falar de Curve Finance, a página da Curve Finance, não a página deles, mas o DNS deles foi hackeado. Os caras utilizavam um serviço aí questionável de DNS. Porra, cara, podiam ter um serviço de DNS decente aí. Por que o serviço de DNS dos caras não tá numas Amazon da vida, não tá num server decente? Mas não. Puseram o serviço de DNS da Curve Finance num DNS questionável. Questionável. Sabe o que fizeram? Hackearam o DNS e mudaram o endereço da página para uma página falsa. Onde as pessoas autorizavam a sua wallet e, obviamente, perdiam as suas altcoins, seus tokens, os seus ethers, né? Perderam em torno de $573 mil nessa página. Não era a página oficial. É que a página oficial foi desviada através do DNS. Olha só como o negócio funciona, cara. Name server comprometido. Já falamos aqui na live sobre o nível de centralização dos DNS. Já falamos. E olha só o que aconteceu com a Curve. Tá aí um hack através do DNS que redirecionou os usuários para uma página falsa. Eles estão nesse momento pedindo que todos os usuários de Curve desaprovem quaisquer autorizações que eles tenham feito aos smart contracts. Disseram que já foi tudo corrigido, mas que desaprovem, né? Então, se você já fez alguma transação na Curve, principalmente recentemente, entre e desfaça, tá? Ó, mas onde que eu faço, Ed? Onde que eu faço? Vamos lá, ó, etherscan.io, vem aqui em More, vem aqui em Token Approvals, clica nele, habilita sua wallet ou põe o seu endereço e veja aqui na lista que vai aparecer todas as wallets onde você autorizou o smart contract a manipular os tokens dessa sua wallet. Isso aqui no Ethereum, na Binance tem, na Harmony tem, na Phantom tem, na Polygon tem, todas elas têm lá, o nome vai ser praticamente o mesmo, Token Approval Checker, tá? Link tá na tela aí do QR Code, tá lá no cantinho, para você acessar a página, dar uma pistolada aí. Então, desconecte, desaprove, revogue as aprovações que você deu aos smart contracts, principalmente da Curve, porque pode ser que tenha dado uma caca aí, então, né? Tenha dado uma caca. Tá? Então, façam isso, porque realmente o DNS foi comprometido e aí F. Então, tá aí a dica, tá? Prestem atenção. Se você é usuário da Curve, preste atenção, foi comprometido, revogue. Aqui nessa mesma tela, você vai apertar um botãozinho e ela vai poder revogar para você, tá? Faça isso. Faça isso. Continuando. Então, aqui é hack da Curve, tarará. Beleza. Alchemy e Infura bloquearam acesso aos smart contracts da Tornado Cash. Aqui temos um novo problema em relação a Tornado Cash. Vamos falar de Tornado Cash de novo. Temos um problema aqui. A partir desse momento em que primeiro vamos falar o que faz o Alchemy e a Infura. Eles fornecem uma série de APIs que o ecossistema inteiro
do Ethereum utiliza, tá? Então, ao invés do cara desenvolver algo e ter o seu próprio nó e comunicar com o próprio blockchain através do seu próprio nó, rodem seus próprios nós, rodem seus próprios nós. Ao invés de fazer isso, é muito mais fácil você utilizar uma API que um terceiro te forneceu. Só que com isso, a Infura e a Alchemy, elas centralizam grande parte dos acessos ao blockchain do Ethereum. A gente já viu o caso do Infura ficar fora do ar e a rede inteira do Ethereum, todas as wallets pararam de funcionar. Todas as wallets, inclusive MetaMask. Agora, se você usa uma MetaMask e de repente você que usa MetaMask tem fundos que foram provenientes da Tornado Cash, pode ser que em algum momento você não seja capaz de transacionar. Por quê? Os caras já fizeram um tipo de bloqueio, neste momento somente aos smart contracts, mas pode ser que, vamos supor, neste momento, se você aí, eu tenho minha MetaMask e tenho minha própria wallet comigo, beleza, você acha que é sua. Aí você vai tentar mandar fundos para Tornado Cash através da sua MetaMask, você vai tomar um bloco. Por quê? Porque alguém decidiu e você não vai fazer. E quem decidiu? Infura. Por quê? Porque a MetaMask usa as APIs da Infura. Toda transação que sai da MetaMask vai para a Infura. Tá? Então, presta atenção. Isso é um ponto de centralização aí do ecossistema do Ethereum. E os caras efetivamente censuraram as transações para tornar do cash. Por mais que você ache que está fazendo isso através de uma wallet, que você detém o controle, como está saindo pelas APIs dos caras, você não tem controle disso. Então eles podem bloquear. Como que você resolve isso? Mas é resolvível? É resolvível, sem sombra de dúvidas, né? Ao invés de utilizar os endereços, as APIs que eles estão dando lá na MetaMask, você pode ter poderia ter o seu próprio nó rodando do Ethereum e cadastrar diretamente a API do seu nó. Aí a transação sai pelo seu nó e você fica livre. Tá? Você pode exercer, mas de cara a gente sabe que a galera quer usabilidade. E para ter usabilidade, a galera tira a segurança. Né? Quantos tera tem o Ledger deles? Então, Cypherpunk, se você quiser ter um... Eles têm diversos tipos de Ledger hoje, diversos sabores de Ledger, né? O Ledger completo tem tera, né? Tem mais de tera. Mas você pode utilizar um Pruned, porque não dá pra rodar. Cara, é muita coisa. É muita coisa e cresce absurdamente. Cresce muito, é muito rápido a taxa de crescimento do blockchain do Ethereum, né? Então, não dá, é difícil, não dá. Consome muita memória. Você acha que é que nem aqui, ó, o meu Umbrel rodando aqui, meu Umbrel rodando. Cara, ele tá assim, ó, quando ele tá de boas, ele tá rodando a 2 GB de RAM, tem 16, né? Tem 8, tem 8. Tá consumindo 2 GB de RAM, quando tá mais pegado, ele usa 4. Quando tá mais pegado. Quando tá de boinha assim, tá 2,5 de RAM, né? 4, quando tá pegado. E 400 e pouquinhos, 450, vou arredondar, 450, 460 giga aí de armazenamento do Bitcoin. Aí você pega na máquina dos caras, você não consegue rodar numa máquina com menos de 8. Vai arriar as pernas, vai arriar muito. Se for uma maquininha de 4 giga, vai arriar pro Ethereum, vai arriar. E HD 1 terinha, a não ser que seja prunado, né? Se for prunado é o Ledger, é o blockchain que você corta as transações, né? Você fala assim, não, tô cortando aqui, não vai ter tudo isso. E aí não é essa a ideia, né? Não é impossível de rodar em um computador da plebe. Total. Criptomoeda. É difícil, cara. É difícil. Bitcoin. O que é isso? Muito difícil. Criptomoeda. Então... Play Mogli, obrigado pelo follow. Sucumba, valeu pelo follow também, viu? Obrigado pelo follow aí. Baita empresário, Vivi. O Vivi, né? A gente vai falar do Vivi hoje. Do Vivi. O que mais a gente tem aqui? Nossa, cara, essa aqui foi...
Essa aqui foi ótima. Aconteceu ontem. Falei na live, não falei? Falei na live. O que, que eu falei na live? Não, não é essa foto, pô. Ah, não... Ah, tem aqui em algum lugar, cara. Tem... Eu compartilhei ontem, né, no profile. Cadê? Deixa eu achar. Aqui, ó. Se liga. Não falei que, de repente... Isso aqui é coisa do Cypherpunk. A gente já sabe que a gente... Ah, ó, desculpa o Exposed aí, ô Cypherpunk. Foi mal o Exposed. Foi mal o Exposed. O Cypherpunk falou que ia fazer isso. Ele falou, então, ó, galera do mundo aí, ó. Galera do mundo. Você quer pegar alguém, vai atrás do Cypherpunk. Foi ele que falou que ia fazer e fez, né? Pô, falei ontem do risco das pessoas começarem a receber Ethers diretamente da Tornado Cash só pra sacanear e ferrar a vida dessas pessoas. O que aconteceu? Olha lá. Jimmy Fallon. Quem lembra quem que é o Cosomo de Médici? Cosomo de Médici. Vocês sabem quem é o Cosomo de Médici, né? A Puma. O Beeple. Quem mais? Porra, uma galera, mano. Shaquille O'Neal. Randy Zuckerberg. Logan Paul. Brian Armstrong. Steve Aoki. A Ukraine Crypto Donation. Pô, fizeram doação pra Ucrânia. Parado. Dave Chappelle. Beeple. Nossa, mano. Os caras... Baita tática essa de depositar, né, Bitcas? Que eu, pra falar a verdade, eu adorei. Eu adorei. Né? Então, isso é coisa do Cypherpunk. A gente sabe que isso é da comunidade do bloco aqui. Falei ontem que aconteceria. Né? Foi maravilhoso. Assim, e qual que é o problema disso? As multas, elas vão aí entre 50 mil dólares e 10 milhões de dólares. Tem... pena de prisão? Tem, de 10 a 30 anos de prisão pra quem evadir, quem furar, quem, né, der um meio aí, achar uma maneira de burlar as sanções. E essas pessoas agora estão com esses ethers aí nas suas wallets. De um lugar sancionado. Como que o governo vai lidar com isso? Vai banir a hora que Shaquille O'Neal, Jimmy Fallon for viajar, imagina o cara voltando e falar, ô, peraí, qual que é seu relacionamento com as sanções e não sei o quê? Já pensou que caos? Eles não, né? Gente famosa, com dinheiro não acontece muita coisa. Acontece com os plebeu, né? Olha a música de fundo, ó. Pois é, é o que acontece. Então é fato que aconteceu ontem. Quem burlar as sanções tinha que receber por mérito de achar a falha. Outra coisa que é importante de lembrar. As sanções a uma plataforma que roda de maneira autônoma em um blockchain. Como que elas fazem com que a coisa pare de acontecer? Cara, me fala a real. O que que o governo da Coreia do Norte, que já está sancionado até as tampas, eles vão olhar pra isso e vão falar, ah, tá sancionado, não é pra gente usar. Falou aí, Biden. E com toda certeza eles pararam de usar, né? Porque, ah, puseram sanções lá no mixer que estavam usando, então não vai usar. Só que ferrou a vida de uma porrada de gente. Quer ver um exemplo? Esses vão gostar, eu sei que vocês são... O chat tem muito gelo no coração. O Vitalik, todo tristonho, falou. Falou, cara, que nem estavam falando, né? Eu tinha falado, pô, uso de mixers para fazer doações. Uso de mixer para fazer doações. Uso legítimo. Tá no meu post. De quando aconteceu a treta. Vamos achar meu post. Usos legítimos. Eita, aqui, sai. Cadê os legítimos? Eu falei disso aqui, postado ontem. Vamos achar. Aqui, ó.
Tá aqui. Você quer fazer uma doação sem se expor. Por exemplo, você quer mesmo fazer uma doação para a Ucrânia da sua wallet e deixar com que os russos, nada mais, nada menos que os russos, saibam que você está atuando contra a Rússia? Porque se você fez uma doação para a Ucrânia, talvez você não seja tão a favor da Rússia do que a Rússia está fazendo lá. Você quer mesmo que os russos possam saber que aquela wallet que está vinculada a você está fazendo doações para a Ucrânia? Você quer mesmo que os russos saibam que você está fazendo doações para a Ucrânia? Tem certeza? Talvez não. Então, qual o problema em fazer doações sigilosas através do Tornado Cash? Uso legítimo para o Mixer. Uso legítimo para o Mixer. Não tem nada de errado nisso. E aí o Vitalik lá num tom meio tristonho, né? O cara mandou lá no tweet falando isso. Ah, uma nota, né? A galera, para fazer doações e tal. Aí o Vitalik fala, eu na minha situação, eu mesmo usei o Tornado Cash para doar exatamente por esta causa, né? Justamente para quê? Fazer doações para a Ucrânia de modo que o governo russo não pudesse saber a origem. Sabe que o Vitalik, da wallet dele, tá fazendo doação. Não sei se é saudável para sua vida que os russos criem birra contra a sua pessoa. Eu não faria, né? Eu já tô aqui na Estônia justamente por ter dado a cara à tapa e ter me exposto de uma maneira, né, no Brasil. E tô aqui hoje, né? Tô aqui hoje. E vou falar pra vocês, uma coisa que eu não faria hoje é arrumar treta com os russos. Sabendo que sou eu, né? Assinando eu, Edilson, aqui, ó. Estou na Estônia aqui e tô tretando aí. Não quero, não vou fazer. Não vou fazer. Não pretendo fazer, né? Porra. Tá aí, uso legítimo. Vitalik doou pra wallet da Ucrânia. Um monte de gente fez. Conclusão. A wallet da Ucrânia tá na blacklist. Pô, coitados ucranianos, velho. Se lascar, os Estados Unidos lascaram ainda mais. Por conta do Biden, que ficou todo isqueirinho lá. A Rússia vai atacar. Se prepara que a Rússia tá atacando. E tá se preparando, e não sei o quê. E o Biden ficou lá causando. Vocês viram quantos meses o Biden... Não, não passa da próxima semana. Não, nossa inteligência falou que semana que vem não passa. Não, vai agora, é agora. Agora vai acontecer. E vai. E, mano, pô, botou todo mundo em alerta. Todo mundo alarmando, não sei o quê. Só botando... Só, né... Dando faísca lá na parada. Só botando fogo. Aí aconteceu, né? Aí vai lá a Ucrânia, põe uma wallet e fala, pô, tamo fudido. Doa aí, galera. O que doar? A gente aceita qualquer coisa, mano. Mas manda até criptomoeda, manda até Shiba. A gente aceita essa droga. Manda qualquer porcaria. Aí o Vitalik foi e mandou Ether. E saiu tudo do Tornado Cash. Uma galera doou do Tornado Cash da vida. E agora... Tá blacklistado como sanções americanas. E aí você tem a Circle botou blacklist. Ou seja, os caras têm o SDC. Passou pela... Algum que passou lá, já era. Tua wallet fudeu, né? Ether, ferrou. Outros tokens, ferrou tudo. Aí ferraram a Ucrânia, mais ainda agora, né? Você viu ontem, né, Sucumba? A última do Biden. Que cumprimentou. O cara tinha... Em menos de 20 segundos, o cara tinha cumprimentado ele e o Biden deu a mão de novo. Estão dizendo aí que ele estava apontando para o púlpito. Que ele não estava dando a mão para ser cumprimentado de novo. Ele estava apontando para o púlpito, né? Mas a gente, assim... Porra, mano, o Biden tá difícil, cara. Tá difícil defender o Biden. Os caras têm que... Tá difícil. Vamos combinar? Porra, Biden, tu tá causando demais, Biden. Porra, cara,
Que isso, mano. A impressão que dá, assim, é óbvio. As vozes da minha cabeça. É meme. É aquela coisa, assim, da piada que não consegue deixar a alma do brasileiro. Tal. Você olha pro bagulho, eu olhei e falei, mano, não é possível. Eu mostrei pra Miriam, eu falei, mano, olha isso. Tem gente falando aqui que ele tá apontando pro púlpito. Olha, vê se tá apontando pro púlpito. É difícil, né? Porra, é difícil. É difícil. Vai tá difícil, cara. Ucrânia, cara. Ucrânia. Né? Então, assim, eu acho que o termo até dessa brincadeira, a galera foi dusted. Até, né? Eu acho que a galera foi dusted. Não é esse o termo certo agora? Eu adorei o termo, cara. Eu adorei. Né? Os caras estão, ó, o Tornado Cash User dusts hundreds of public wallets, including celebs Jim Fallon, Steve Aoki, and Logan Paul. 0.1 Ether é dust de rico, né? No Bitcoin, a gente sabe que o dust é 546 satoshis, né? Antes da Lightning Network. Hoje, 500... Você sabe que não, você não consegue fazer uma transação on-chain com menos de 546 satoshis, porque isso é considerado dust na rede do Bitcoin e a rede não propaga. Então, wallets com esse valor, elas ficam com esse valor preso para sempre. Não, você não tira mais de lá. 546, se eu pouco me engano. Eu não tô viajando, é 546 mesmo. Satoshis. E na Lightning Network, não tem risco disso acontecer, porque na Lightning Network a gente já viu aqui, você pode transacionar um Satoshi, se você quiser. Um Satoshizinho, um único Satoshizinho. Né? É Satoshi pra caceta, cara. Eu acho que é 546 Satoshis. Eu lembro porque eu tive que fazer um cálculo na Original Mai, porque ela faz o rebalanceamento das wallets automaticamente. E as wallets que tem o valor muito baixo, que sobram 546 satoshis porque ele vai reaproveitando até o wallet zerar, era o valor mínimo que ficava, assim. Aí eu tenho que juntar, fazer um input gigante e, cara, às vezes para fazer transação no total, a hora que junta tudo, eu vou transacionar, tipo, sei lá, 5 doll, eu pago 20. Porque, puta, é muita wallet de input, assim, para conseguir juntar e juntar tudo numa saída só. Pra poder fazer esse rebalanceamento. E tem que fazer, no Bitcoin tem que fazer de vez em quando. Né? Pode me mandar que eu quero ficar na lista bege. Eu também, eu recebo 0.1 aí, né? 0.1 Ether é coisa pra caramba. Isso aí dá um monte de Bitcoin, né? Vamos combinar. Isso aí não gera impacto no futuro dessa diferença? É muito pouco, 546 é muito pouco. Lembrando que um Bitcoin são 100 milhões de satoshis. Mas a gente não sabe se o Bitcoin vai ficar vivo aí durante 100 anos. Tem 10. A gente não sabe se a população inteira vai usar o Bitcoin na Layer 1. Como que isso vai ficar no futuro? Mas impacta sim, Douglas. Dá para salvar? Dá para salvar, você tem que juntar esse input de 546 com outro input, juntar um monte de inputs para conseguir fazer uma transação, e o custo é alto. Senão ela fica presa lá para sempre, ela não manipula se for de uma wallet que tiver dust. Não manipula. Tanto que meu sistema tem, ele até por conta disso, na hora de fazer os registros da Original Mai no blockchain do Bitcoin, ele verifica se é dust e ignora aquela wallet e passa para a próxima para poder juntar. Porque no meu caso ele faz raw transaction, não tem um sistema fazendo. Meu sistema calcula a transação na unha, né, para poder fazer. Na Segwit ainda, com cálculo de Segwit para poder otimizar o gasto, né? É dose. Mas tá aí, cara. Que maravilha, né? Falei ontem, aí foi o Cypherpunk, foi lá, isso é o Cypherpunk. Isso aqui podem espalhar, isso aqui é o Cypherpunk. Coisas do Cypherpunk. Que mais temos pra hoje? Ah, essa aqui é importante, né? O objetivo é chegar a 1 trilhão de satoshis, é um bom objetivo. Um bom objetivo na vida, né? Bom, vamos lá, ó. O merge
E uma galera, a gente falou disso esses dias, falando em Ethereum ainda. É, tem uma galera aí de uns mineradores, eles estão querendo forcar o Ethereum de novo. Só que o impacto desse fork, a gente acabou não comentando e o assunto foi ganhando mais maturidade, mais gente foi falando sobre isso. E aí surgiram, e foi muito legal, uma carta aberta que foi escrita pelo pessoal do Ethereum Classic, falando de toda a dificuldade para eles manterem esse fork depois, para eles reconsiderarem. Óbvio que o Ethereum Classic tem todo o interesse de absorver toda a mineração do Ethereum Proof of Work. É um fato isso. Mas o que eles colocam nessa carta aberta, ela tem muito sentido, né? E aí que eu quero compartilhar essa carta com vocês, ela está publicada lá na página do Ethereum Classic. Lembrando que essa galera, eles querem fazer um fork do Ethereum, que vai passar para Proof of Stake. Eles querem fazer o ETHW, o Ethereum Proof of Work, e se manterem minerando o Ethereum neste momento, após o hard fork do merge acontecer. Só que isso tem um... Não é só sair minerando. Não é só continuar minerando. Não é só isso, né? Os caras têm... Mano, tem muita coisa que tem que se levar em consideração. E aí, o Bob, conheço pessoalmente. Conheci o Bob na eu fui convidado a palestrar em dois summits do Ethereum Classic, né? Um na Coreia do Sul e outro em Vancouver. Então, viajei. Fui palestrar lá, tanto na Coreia do Sul quanto em Vancouver. E eu conheci o Bob. O Bob, ele hoje é ele que gerencia, lidera, né, o ETC Cooperative, que é uma cooperativa, é código aberto, não tem ninguém que manda, não tem quem desmanda, é uma cooperativa, e ele lidera, tentando coordenar esse monte de dev, tem treta pra caceta, mano, mas lidera lá as discussões. E ele trouxe uns pontos sobre o fork. Então ele começa explicando, eu vou pôr o link para vocês, porque a carta é interessante e realmente faz muito sentido, né? Fala, ó, quando houve o fork do Ethereum e do ETC, dar suporte ao ETC foi muito simples. Não tinha um ecossistema de DeFi, não tinham 5 milhões de tokens, não tinha stablecoin USDC rodando no Ethereum, não tinha nada disso. Então, o que eles fizeram? Quem teve todo o trabalho de fazer o fork não foi o ETC, foi o Ethereum. Eles que tiveram que coordenar, eles que tiveram que fazer modificações no cliente, no Geth, nos clientes que tinham disponíveis na época. Eles que tiveram que fazer um monte de acordos entre os desenvolvedores para ajustar os códigos para o novo Ethereum. Por quê? O Ethereum Classic é o Ethereum original. É o Ethereum que continuou após o fork que aconteceu na época da DAO em 2016. Então o Ethereum Classic simplesmente continuou, enquanto quem fez o fork foi o Ethereum atual, o Ethereum, né? A galera da fundação, eles que forcaram. Então foi muito fácil fazer um fork naquela época. Foi só continuar minerando aquela chain do jeito que estava. Beleza. Hoje, qual o cenário hoje? Qual o cenário hoje, né? Olha só. Para forcar, ele vai ter que fazer um acordo com todos os clientes do Ethereum para dar suporte à nova moeda. Ele vai ter que fazer ajustes no Geth, na Aerigon, no Hyperledger Base, no cliente que é o Nevermind, Open Ethereum. Todo mundo. Ele vai precisar tirar toda a lógica da transação. Vai precisar tirar a bomba de dificuldade. Vai precisar trocar o ID da rede. Vai precisar trocar o ID da rede. Justamente para quando você fizer uma transferência do novo token, do ETHW, não ter um replay attack. Falei dele um pouquinho ontem. Já falei sobre o replay attack outras vezes, né? Tanto é que ele fala aqui para trazer proteção contra o replay. Os softwares de mineração
também vão ter que ser forcados, vão ter que sofrer atualização para dar suporte à nova rede, mudar o TIM ID e tudo, né? Tudo isso vai ter que se tornar open source, né? Vai ter que se tornar open source. Um monte de software de mineração é de código fechado, os caras vão ter que fazer lá no deles, todo mundo, para poder funcionar. Ah, mas é só isso? Não, não é só isso. Quem faz o wallet? Pô, quem faz o wallet vai ter que dar suporte ao ETHW também. Você vai precisar trabalhar com as exchanges para darem suporte ao ETHW. Na época do fork do Ethereum Classic, eles precisaram dar suporte ao novo Ethereum depois do fork. O Ethereum Classic já tá, simplesmente continuou, né? Tava lá. Beleza. Porque os caras vão ter que trocar o Chain ID nesse caso aqui e vai ferrar tudo. Vão ter que fazer uma nova wallet e falar com as exchanges para darem suporte nessa nova moeda. Beleza, aí ele fez as wallets, fez os clientes, falou com os mineradores e atualizaram os mineradores também. Ah, mas é só isso? Não, não é só isso. Depois que todo mundo estiver rodando, né? Você vai precisar que a galera que roda nó se atualize para essa moeda, para poder dar suporte no consenso dessa moeda e poder gravar o histórico dessa moeda nova. Então você vai ter que falar com quem desenvolve desenvolve cliente, wallet, software de minerador. Vai ter que falar com as wallets, vai ter que falar com as exchanges. Aí você tem que convencer o ecossistema de node runners, da galera que roda os nós, para atualizarem seus softwares, para darem suporte à sua versão. Ah, mas é só isso então, Ed? Não, não é só isso, né? Não é só isso. Na época, não existia o universo de DeFi. Não tinha stablecoin rodando, né? Não tinha. No momento em que houver o fork, o SDC e o SDT já disseram que não vão dar, só vão dar suporte ao Ethereum novo, da rede do Ethereum 2.0. O que vai acontecer com aquela galera que tinha o SDC e o SDT? Porque ele só tem o valor que está indexado. E isso, quem vai dar suporte a isso, são os caras da Circle, os caras da Tether. E eles já disseram que não vão dar suporte. Então você vai ter um token morto. E os DeFi? A partir do momento que houver o fork, e a maior parte do mercado trabalha com o SDC, principalmente dentro do Ethereum, o que vai acontecer com o universo de DeFi dentro dessa rede quando não houver suporte para o SDC? O SDC não vai ter mais o mesmo valor. Não vai nem ter suporte à movimentação dos smart contracts nessa nova rede. Morreu, né? E vai quebrar tudo. As stablecoins todas vão quebrar. Fato, né? Todas as stablecoins, todas essas moedas sintéticas que foram criadas, tal, quebraram. Então vai ser basicamente useless, né? Todos os apps, DApps do Ethereum, falei aqui, MetaMask depende da Infura. Infura tem os nós do Ethereum, já que o usuário não quer instalar o próprio nó, a Infura tem o nó e fornece uma API. Infura não vai dar suporte ao ETHW. Então a MetaMask que você tem hoje, a não ser que você instale o próprio nó do ETHW e aponte a MetaMask para o seu nó, a MetaMask com seus tokens não vai funcionar na rede nova. Por quê? Infura não vai dar suporte a ETHW. Então você tem um monte de coisas off-chain que estão olhando para a rede do Ethereum, que se conectam em coisas do ecossistema do Ethereum, que vão simplesmente parar de responder na rede nova
no ETHW na hora que houver o fork. Vão parar de responder, eles vão seguir, estão sendo preparados para seguir o que o Ethereum está fazendo. Mesma coisa para NFT. Ah, mas vai duplicar os meus NFTs? Vai! Mas vai duplicar o seu NFT numa rede onde provavelmente você não vai nem conseguir ter um marketplace para ver esses NFTs funcionando. Pois é. Então assim, existirá um novo token, isso é fato. Só que será que esse token vai ter valor num ecossistema zumbi? Chainlink! Putz, é, o B2ítima mandou. Chainlink não vai dar suporte, tinha até esquecido. Chainlink já anunciou publicamente que não vai dar suporte ao THW, só vai dar suporte ao Ethereum. Então Chainlink, que é utilizado por grande parte do ecossistema, se não todos os DeFis aí, para poder saber o valor da moeda, utiliza o Chainlink como oráculo. E o principal oráculo do ecossistema não vai parar de responder. Como que os preços dos tokens dentro dessa nova rede do ETHW vão conseguir operar dentro do DeFi? Vai quebrar tudo. A não ser que os caras façam fork. E eles vão, olha só, para os caras poderem fazer isso, poder acompanhar o fork, eles têm que fazer tudo isso até setembro, primeira coisa. Eles têm que fazer fork da Curve, da Balancer, da Compound, da Uniswap, da SushiSwap. Eles têm que fazer fork da MetaMask, têm que fazer fork da OpenSea, têm que fazer fork de uma porrada de coisa. E deixar tudo funcionando para existir um ecossistema onde os usuários vão poder continuar usando os tokens. Isso não vai mais existir. Agora, será que um token ETHW, por si só, sozinho no mundo, tem força para alguma coisa? Difícil, né? Muito difícil. Muito difícil. Então, que o pessoal do Ethereum Classic fala? Cara, vocês estão querendo fazer uma coisa? E se não completarem a coordenação, eles até falam, pô, fui olhar teu site aqui, não tem nada falando, nenhuma ferramenta. Neste momento, a gente tá um mês, semanas do fork. Não tem um código, não tem nada. Não tem uma explicação no seu site. Olha a dor de cabeça que vocês vão ter. Vale a pena? É isso que vocês querem? Enquanto isso, tem o Ethereum Classic aqui, ó, prontinho para receber suas mineradoras. Né? Tá aí. Então, se os caras quiserem ter receita no longo prazo, talvez mover para o Ethereum Classic seja mais inteligente, principalmente por ser mais fácil, do que tentar fazer isso no próprio Ethereum. Né? Olha lá, isso, o B12, mas tudo tinha que ser feito até setembro, para os mineradores não pararem de ganhar dinheiro. Só que não tem nada disso pronto, nada disso feito, não tem um acordo, não tem nada se movendo. Só tem um minerador tentando convencer outros mineradores para continuarem minerando uma moeda que vai se tornar, pode vir a se tornar uma moeda fantasma logo após o pump inicial. Pump e dump, né? Pump e dump inicial. Depois desse pump e dump inicial, meu amigo, a chance desse ETHW ter uma sobrevida é tendendo a zero. Tendendo a zero. Não tem nada. Vai tudo quebrar nesse ecossistema. Essa que é a questão. Vai tudo quebrar nesse ecossistema. Ah, mas aí olha para o Ethereum Classic. Pô, Ethereum Classic tem até Chainlink. Tem DeFi. Tem um monte de coisa funcionando lá. Funciona. Mas para o novo Ethereum, o ETHW, que eles querem manter vivo, a chance de dar ruim é muito maior do que a chance de prosperar. Devido a essas características. Né? Tem muito o que fazer, né? Tem muito o que fazer. Então, olha lá, Tether. Vai dar suporte ao ETH2 e só o ETH2.
Circle, suporte TH2 e Sol ETH2. Assim, sinceramente, eu não depositaria muitas fichas aí nesse THW não, cara. A chance de dar ruim é muito alta. Tipo, tem esperança, mas eu tenho esperanças. Eu não sei se é por aí o caminho, não. Tem esperança e coisa que faça sentido. Eu não sei se, cara, não faz sentido. Não é que eu não sei se faz sentido, não faz sentido. Não faz sentido, né? Não faz. Então, ah, tá aí. Dados e fatos que devem ser considerados e que foram muito bem levantados nessa carta proposta pelo Bob, lá do Ethereum Classic. Bitcoin Cash tinha mais futuro. Pois é. Pois é. Ó, o André Julião falou que já tem apostas de contratos no mercado. Tenham cuidado. É mais provável o merge correr bem do que esse fork. Tô contigo, B2. B2 Hitman, tô contigo. Eu também acho. Eu acho que, cara, é assim. Vai ter um pump e vai ter um dump. Por eles, que vão pegar todos tonto que vão entrar na sequência, achando, não, olha só, tá valorizando agora o Ethereum W aqui, tá super pool, né? Tá super bam, bam, bam. E aí, mano, os caras vão dampar na tua cara e você vai ficar aí chorando a ver navios, né? O DMHV falou que Indélia vê isso com bons olhos. O que? O fato deles continuarem minerando o Ethereum Proof of Work, eu não entendi direito. Pra mim, estão aproveitando o desespero dos mineradores. Eu acho, Helton, eu acho. Tanto é que o próprio Justin Sun, que é um cara que não perde oportunidade de nada, disse que vai dar suporte. Então é mais ou menos assim, se tem minerador falando que vai minerar, ele já pôs a Poloniex dizendo que vai listar. A galera quer se matar no pump dump e se mate dentro da exchange dele. Bobo ele não é, né? Tá errado? Não tá, o mercado não vai andar nessa direção. Se é pra ter pump e dump, que faça dentro da exchange dele. Tanto é que ele tá dizendo aí que vai dar suporte. Né? Justin Sun já avisou. Então assim, tenha cuidado. A chance disso prosperar é remota. Eu não aposto e não vou apostar fichas nessa paradinha aqui. E eu acho que o que o Bob mandou na carta aberta pro Chandler, né, lá da mineradora, tem muito fato que, cara, é verdade. É fato. Tudo que ele falou aqui não tem mentira nessa carta. Não tem mentira, né? Os caras estão querendo... Eu também concordo. Eu tenho certeza que os mineradores conhecem o ETC, sabem que é uma alternativa. Mas o que eu vejo, Tuco, é que os mineradores, eles vão tentar tirar o máximo de proveito. Então, se eles, antes de migrarem para o ETC, continuarem minerando o ETHW, conseguirem achar um ponto de dump, que é a Poloniex, conseguirem fazer um pump e um... Ele é o lugar onde eles vão dumpar. Depois que houver o pump e dump inicial, a moeda, o ecossistema, não tem mais nada. Aí eles migram para o Ethereum Classic. A impressão que eu tenho, a forma como a coisa está sendo organizada e coordenada, é onde esses mineradores estão vendo uma maneira de extrair o máximo de valor que eles puderem do token do Ethereum, até onde der. Nem que seja através de um pump e dump, para pegar os desavisados que vão ver o Ethereum W começar a subir de preço, o ETHW começar a subir de preço, vai entrar um monte de gente no efeito manada, e aí vai vir um dump, meu amigo, que vai ser cavalar. É a impressão que eu tenho. Do pouquinho que eu acompanho o ecossistema. E só depois desse dump é que os caras vão apontar grande parte da mineração para o Ethereum Classic. Para mim, esse é um movimento. Os caras estão se coordenando para dar um tchananã no mercado e o mercado cair nessa. Né?
Então é isso. Tá, é, cuidado, rico, tragédia. É, não é que é tragédia. É o que pode acontecer, uai. Né? É o que pode acontecer. Tá, assim, não sei. Os caras, que assim, eu sou meio suspeito a falar. Eu não confio muito nesses caras, não. Eles vão tentar a última deles. Eles vão tentar. Bom, e pra finalizar, a Samsung assina um MOU pra construir o chamado Galaxy, um ecossistema chamado Galaxy NFT. Ela assinou um MOU com diversas empresas aqui, empresas de eletrônicos, Alink, Digital Plaza, E-Cruise, Sheila Duty Free, Show Golf e Teta Labs. E, cara, fiquem de olho. Esse Galaxy NFT é um ecossistema que eles estão planejando. E talvez, MOU é um memorando de entendimentos. É um acordo de que teremos um negócio no futuro e vamos fazer algo juntos. Tá? É isso que é o MOU, Tuco. É tipo, olha, a gente teve uma ideia aqui, vamos fazer um acordo pra gente trabalhar. Beleza, vamos assinar um memorando de entendimento? É uma intenção de negócios, né? É uma carta de intenções pra fazer um negócio junto. É, porque com todas essas cartas assinadas com as empresas, é uma intenção. Aí os caras vão lá falar com os investidores e falar, ó, essa galera aqui já disse que vai trabalhar junto. Se você soltar a grana, a gente já tem um business pra fazer junto aqui, a gente vai fazer junto. Não é um contrato, é no MOU, você coloca um NDA, muitas vezes, né? É um memorando de entendimentos, É uma coisa falando assim, olha, a gente tem a intenção de trabalhar junto neste projeto específico e a gente vai fazer isso juntos. A gente quer fazer isso juntos, né? Então, junta-se um grupo de empresas, isso ganha força, porque cria confiança do mercado de que algo ali pode sair dali. Inclusive, junto a VCs. Aí eles pegam esse monte de carta, apresentam para VC, e aí os VCs... liberam dinheiro. A carta aberta à democracia. Não é bem uma carta aberta. É um pouquinho diferente aí, Sucumba. Um pouquinho diferente aí. Mas entendi. Eu entendi o relacionamento aí, né? Mas mais ou menos, né? Não é bem por aí, não. Tá? Mas, assim, então, fiquem de olho, porque, cara, a Samsung, ela é muito grande. E ela parece que ela assinou essa carta, esse memorando de entendimentos, com outras grandes empresas lá da Coreia do Sul. Algo muito interessante vai sair daí. Não sei o tamanho, não sei, não sabemos. Não sabemos o conteúdo dessas conversas. Mas que algo muito grande vai vir pela Samsung aí, muito provavelmente. Eles dizem aqui que, por exemplo, cadê? Qual a empresa aqui? Uma das empresas é uma empresa que só cuida de autenticação. Outra empresa... Cadê, ó? A Link, ó. É o parceiro de autenticação da Samsung. Nossa, Samsung é a empresa, né? Cara, assim, todo mundo quer trabalhar na Samsung. A Samsung, mano, é inacreditável. Eu estive na Coreia do Sul três vezes. É um absurdo o que é a Samsung para os sul-coreanos. É incrível. O Rico falou ali, em menos de uma hora que a Doge que foi apostada na bet de positiva e negativa foi para a lua. Sério? Explodiu o Doge? Deixa eu ver a palhaçadinha aqui, vamos puxar. O que aconteceu com a Doge? Não é que foi pra lua assim, né? O que tinha dado? Deu negativo, né? Deu positivo. É 0,83. É que assim, se olhar de um dia, 24 horas, sim, né? É a lua, sim, né? Subiu 2 centavos. Né, ó. 3 centavos. 68,65 para
7106, 3 centavos. É a lua, né? Pô, rico, não é a lua, assim, né? Não tem estômago pra me envolver contra as moedas. Eu também, Sucumba, eu também. Eu só tenho meus satoshizinhos, cara, e vou guardando meus satoshizinhos, assim, que é mais safe. Cara, eu sempre falo, não é pelo preço, é pela minha segurança no futuro. Eu acredito de verdade, eu sempre falo isso e vou continuar falando, que o Bitcoin vai ser uma das poucas formas que você vai ter de exercer sua liberdade no futuro. Então você tem uma distinção entre preço e valor, né? O preço pode ser consequência do valor do Bitcoin, que para mim tem muito valor e vai ter mais valor ainda num futuro onde os governos estão tentando exercer muita vigilância em cima da gente. Tirar nossa privacidade, tirar nossas liberdades e tudo mais, né? Tornado Cash está aí um exemplo de mais um ataque contra a criptografia. Então, por isso que é importante aí guardar os satoshizinhos sempre que puder. Monta sua estratégia, preço médio, compra todo mês um pouquinho e guarda, cara. E guarda. E vai guardando, né? É isso aí. Hoje tem Shitcoin Horse Racing. E vai ser agora. Cadê? Shitcoin Horse Racing. Já falamos aqui de NFTs, metaverso. É Shitcoin Horse Racing. Agora. Estamos no momento mais esperado da nossa live, que é a Shitcoin Horse Racing. Aquele momento onde você que tá aí no chat, pode de repente decidir qual é a criptomoeda, shitcoin, memecoin, o que for, ou mesmo o pai de todos, o Bitcoin, quem que vai montar aí o cavalinho, né? Lembrando que a variação das últimas 24 horas, da última hora, 24 horas, 7 dias, 30 dias ou 60 dias influencia diretamente na performance do cavalinho aí. Então, se você quiser ter a oportunidade, concorrer à oportunidade, de repente escolher qual é a criptomoeda que vai montar seu cavalinho, é só escrever cavalinho no chat. Escrever o cavalinho no chat, pode ser que, né? Pode ser que você seja escolhido. Então, vamos ver quem vai ser o primeiro a escolher aí uma criptomoeda para montar o cavalinho branco. É o Realistic Duck. Realistic Duck, é você, meu caro. É você mesmo. Manda pra gente aí qual é a criptomoeda, uma das top 100 do CoinMarketCap, Bitcoin mesmo. Então, beleza, ó. O cavalinho branco vai correr aí com o Bitcoin nas costas, né? Então, o primeiro cavalinho vai correr de Bitcoin. O cavalinho azul, vamos ver quem é que vai escolher. Thiago BTT. Manda pra gente, Thiago. Manda pra gente. Quem é que vai montar? Tem um pato realista no chat? Que porra é essa? Ah, um Realistic Duck, pois é. É amigo da Dani. Ô, Realistic Duck, você conhece Daniele Morales? Ela tem criação de pato, cara. Nair. Então, o cavalinho azul vai ser montado pela Nair. Tá aqui, ó. Vamos ver quem vai ser o próximo. Cavalinho verde. Welfare, você mudou pra Flow? Welfare, é Flow? Welfare quer Cell. Mudo pra Flow, Thiago ou BTT? Vou mudar pra Flow, então. Então vai ser Flow e Cell. Então, ao invés de Nair, é Flow. E o cavalinho verde do Parmeira vai correr de Cell. É Cell. Cell, tá aqui, ó. Então, beleza. E o último cavalinho caramelo. Quem é que vai montar o cavalinho caramelo? Ti França! Você mesmo.
fala pra gente aí qual é a criptomoeda que vai montar o cavalinho caramelo. Mas tia Doge, mano, os caras botam, cara, vocês botam cachorro pra correr corrida de cavalo, meu amigo. Você sabe que isso é difícil de dar certo, nunca dá certo, nunca dá certo. Então, estão abertas as apostas. Se você acha que quem vai ganhar a corrida da Shitcoin Horse Racing de hoje é o cavalinho branco montado pelo pai de todos, o Bitcoin, exclamação bet branco e a quantidade de bloquitos. Se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho azul montado pela Flow, exclamação bet azul. Se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho verde do Parmeira montado pela Cell, pilotado pela Cell, é só mandar uma exclamação bet verde, quantidade de bloquitos. Ou, se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho caramelo, literalmente, cachorro caramelo, vira-lata caramelo. Aqui, ó. Você acha que quem vai ganhar é o vira-lata caramelo, montado pela Doge, exclamação bet marrom e a quantidade de bloquitos. Conseguiram meter um vira-lata caramelo hoje, hein? Vira-lata caramelo. Cara, que vença o melhor, né? Então, lembrando, na primeira volta eu fecho as apostas. Na primeira volta eu fecho as apostas. E que vença o melhor cavalo, né? Que vença o melhor cavalo. E é 3, é 2, é 1. E é dada a largada! Sai na frente o cavalinho azul da Flow! Mas o cavalinho verde da Cell vem tentando pegar a segunda, a primeira posição, mas a Flow tá na frente, dispara aí, ó. Terceira posição, passa o Bitcoin pra terceira posição e o cavalinho caramelo vai ficando por último, como sempre. E a Flow vai abrindo espaço aí, segunda posição, tentando buscar o cavalinho verde, mas não chega. E o azul já passa aí, disparado, disparado. Quem vai levar azul, Flow, cara, tá indo pra fechar a corrida, tá indo pra fechar a corrida, e já vai passar, passou, já era, primeiro lugar, cavalinho azul aí da Flow, segundo lugar, o cavalinho verde da Cell, terceiro lugar, o Bitcoin, e o terceiro lugar, tá vindo aí o vira-lata caramelo! Vira-lata caramelo! Toma! Cara, primeiro lugar, cavalinho azul. Levou, olha lá! Foram 10.200 bloquitos com 27 participantes. 37% apostou no cavalinho azul aí, ó. Paga, marreco! Paga, marreco! Passe os seus bloquitos! Tá pago. Tome, azul venceu, cara. Azul venceu. Enquanto isso, eu já vou abrir aqui as apostas. Cadê? Qual que é o token da Compound? E mais uma vez, os cachorros ficam por último. Cara, os caras não aprendem, cara. O token é Comp. Eu vou abrir aqui pro token Comp, né? Como a gente falou que foi hackeado... Vamos ver amanhã como que vai ficar a variação da Compound. Tô abrindo aqui. Ó, então já tá aberto. A variação da Compound estará positiva ou negativa no programa de amanhã. Já tá na tela aí pra vocês, ó. Hã? Ô, oh, Cypherpunk, nem vou mostrar os meus bloquitos. Cara, né, não sei se ganhou, não sei se perdeu, né, mas vai saber, né? Às vezes o cara vai dar all-in na parada e já viu. E vamos lá pros finalmente aqui da nossa live. O sorteio Satoshis, que a gente faz todos os dias ao vivo aqui no nosso programa. Hoje serão 2.280 Satoshis em comemoração ao episódio 280 do Morning Crypto, que acontece hoje, né? Hoje é o episódio 280 moral, o real foi ontem, hoje é o moral. Para participar desse sorteio, basta escrever Satoshitos no chat, assim como você está vendo aí na tela, Satoshitos. Só não spama, antes porque se sorteio, escrever o bot te tira, escreve Thiagos. Só uma vez. Bloqueia os Thiagos, né? A gente tem que
pegar os Tiagos todos e banir os Tiagos. Tem que banir o Tiago, os Tiagos, tem que banir a Kim e o Fábio Oliva. Tem que banir esses, pelo menos, e a Daniele Morales também. Eu acho que a Daniele Morales também merece ser banida, só por merecer mesmo. Vamos lá, então. 45 segundos, aí, últimos 45 segundos, pra você escrever Satoshitos aí no chat. Escreve duas vezes. Não escreve duas vezes, não. Se escrever duas vezes, o sistema vai colocar e vai tirar. Ele vai tirar. E tá aí, ó. Escuta o relógio. Assim que acabar o relógio aí, manda Satoshitos uma vez, né? Mandou duas vezes, ele coloca e te tira do sorteio. Tá aí o anti-spam aí pra, né? Pra isso mesmo. Mais 10 segundinhos aí, né? Atualizem a live com Alt mais F4. Não, não dá Alt F4 não. Não vai cair nessa não. Tá? Cai nessa não. Então querrupe os tambores. E vamos ver quem vai ser o feliz ganhador do Satoshi da live 280. Ah, não é possível! Não é possível! Não é possível! Não é possível, mano! Pô, de novo, velho! Porra, Perpup! Ah, mano, é brincadeira, velho! Não é possível! Você hackeou no sistema aqui! Você hackeou o Nightbot! O Perpup é dono do Nightbot, velho! Porra, Perpup, não é possível, velho. O bagulho te ama, cara. Nossa, Perpup, não é possível, velho. Não é inacreditável. Mano, não é possível. Inacreditável. Perpup, pelo amor, Perpup. Tá banido, cara. Inacreditável. Tô mandando. Toma, eu entendo o chat. Eu também, é foda, mas o que eu vou falar? Tem que falar com os caras do Nightbot que gosta do Perpup aí. Eu acho que o Perpup fez Perpup, esquema com os caras. Deixa um pouco de sorte pro resto do povo. Pô, cara, sabe o que aconteceu? Vocês falaram pra eu banir os Thiagos, eu lembrei do Fabilians, da Kim, e todo mundo esqueceu do Perpup. Olha o que aconteceu. Deixaram o Perpup livre? Deixaram o Perpup. Esqueceram de falar do Perpup? A partir de amanhã vou para a live do não dá. Vou para a live do não... do concorrente. Pô, é foda. Chat, vou abrir um Cepheus Goodman para concorrer com o Ed. Lá o bot vai ser justo. Pois é, eu acho também, cara. Ô, me fala onde que tá esse bot justo aí, cara. Porque eu já troquei do Stream Elements para esse bot aqui justamente por causa disso, mano. Isso é marmelada, não é possível. Pô, cara, é inacreditável, é muito rabudo, cara. Que sorte. Ó, tô já dando os bloquitos aqui também, Perpup. O cara ainda farmou mais bloquito, cara. É, 2.280 aqui, são 4.560 bloquitos. Tá lá, tá entregue. Tá acreditado aí já, Perpup. Tá na mão. Então é isso, galera. Perpup, porra, cara. É inacreditável que não é os Thiago. E não é o Balotin, não é o Fabilians. Cara, cada época tem um. É inacreditável. CPI do Satoshis, cara. Do Satoshitos. CPI do sorteio aqui, cara. Daqui a pouco vem a polícia, vem a NASA aqui. Vem a polícia estoniana aqui. Ficar auditando aqui o Nightbot. Lava Satoshi, pois é. Daqui a pouco vem a polícia aqui e vem prender todo mundo aqui, né? Daqui a pouco vem o tesouro americano e coloca sanções aí no Morning Crypto. Sanções internacionais no Morning Crypto aí também. É brincadeira. Mas então, galera, depois dessa palhaçada não é possível. Polícia Federal, né? Pô, vai chamar. Chama a SECBRL aí pra ver auditar a parada. Próxima época eu. Porque tá inacreditável, parece umas ondas assim que os caras... Mano, vai ser sortudo assim lá longe, cara. Cadê a SEC, mano? Chama a SEC BRL aí pra vir taxar a live de novo, né? Pra vir taxar a live de novo. Então, galera, é isso. Eu fico por aqui. Obrigado aí por todas as mensagens. Obrigado pelas subs, obrigado pelos follows. Obrigado pela sua participação, pela sua audiência. Valeu por toda a força.
Os caras sucumbam Santander, nota de repúdio. É, olha lá, nota de repúdio. Os caras vão fazer carta aberta à democracia contra os sorteios lá da, do Morning Crypto, né? Os caras vão fazer carta aberta aí. E não vai ser a primeira carta aberta contra a minha pessoa, não. Já teve uma que veio aí com muito orgulho, que veio aí da Nano. Na época que nem Nano era. Nem Nano era, era Roblox. Nem Nano, já tive uma carta aberta contra a minha pessoa, do pessoal da Shitcoin lá. Né? Shitcoiner fazendo carta aberta contra mim foi ótimo. Já tenho. Tenho na minha vida. Eu tenho uma carta aberta aí contra a minha pessoa. E hoje, por um cara que é core dev, desenvolvedor do Bitcoin. Cara, esse mundo roda, velho. E dá muito giro. Esse mundo gira muito, muito. Gira demais. Então, beleza, galera. Beleza, eu tenho que fazer minhas coisas aqui. E muito trabalho. Eu super agradeço a participação de todos. Obrigado pela audiência. Se cuidem. Se cuidem, né? Fiquem seguros aí. Cuidado aí com os vírus, pandemias, tudo que tá solto aí querendo te matar. Sair na rua parece Austrália. Se você saiu na rua, alguma coisa quer te matar. Fiquem seguros. Juízo com seus investimentos. Até a próxima live amanhã, 8 da manhã. Amo vocês. Até mais. E tchau. Criptomoeda? Pam, pam, Bitcoin. O que é isso, criptomoeda?